Eu eu falo com Ti, né? Não, eu falei agora, já inteiro. Não, foi normal. Não, acho você que, falou que você a fala. Gente. É, mas você fala certo eu fala errado. Não, Miguel, a gente fala igual. igual é. Fica tranquila. É, tá tudo, tudo ótimo. Bem. Então tá. E aí, meu povo Terçol, aqui no Pode! Mais uma semana começando. Obrigada por assistirem a gente. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, é muito importante, tá? Vem aqui no chat também. Só dá pra comentar, interagir, acompanhar quem é inscrito, então já se inscreve aí no canal. Muito fácil, só clicar em inscrever-se. Deixa o like no vídeo também pra ajudar as amigas. E aqui na descrição tem o vídeo do nosso. O vídeo não, o link do nosso canal de cortes. É, do nosso canal de melhores momentos, do nosso canal de shorts, tá? Se inscreve muita coisa, obrigada. Né, <laughs> e também tem as nossas redes sociais, tá? Vamos começar pelo Twitter, que é Pode Delas Podcast, e a hashtag Fernanda Pode Delas, tá? Pra vocês mandarem suas perguntinhas, elogio para essa nossa convidada de hoje. E as outras redes sociais, que é o TikTok, Pode Delas, Instagram, Pode delas também. É super fácil de achar, tá bom? E superchat, cinco perguntinhas, cinco publis. No final a gente dá aquela lida pra vocês. Combinado? Chegou o momento agora de apresentar a nossa convidada. Ah, gente, olha, vocês foram uma loucura quando a gente anunciou essa agenda. É verdade. Mas assim, dispensa apresentações, mas vamos falar, né? Já Ai. que a gente tá aqui. Ela é jornalista, ela é apresentadora, ela é a mais nova youtuber do pedaço. Ela é influenciadora uhum. também, ela é mamãe. Mames. Ela é completa. Ela Com é vocês. Perfeita. Fernanda, ah. gentil! Uhum. Que uhum. Gentil, né? Isso é aí, é gentil, faltou essa, parte. Pois é. <laughs> Oi, gente. Oi, tudo bem? Todo mundo? Mundo. Obrigada, meninas, pelo convite, pelo carinho, desde que a gente conseguiu conciliar as agendas, vocês anunciando com muito carinho minha participação aqui. Muito obrigada, pessoal, também. Já recebi várias perguntas, comentários, Eita. já tô adorando essa, essa vida nova, desse ciclo novo. E o primeiro encontro que eu tô fazendo assim, depois de. Vocês estão acompanhando, né? Tanta coisa acontecendo. Estamos. Algumas coisinhas, Muitas. algumas mudanças. Então, tô muito honrada, muito feliz de estar aqui. Ai, obrigada. Ai, não, obrigada. Vocês arrebentam muito, vocês arrasam. Ai, obrigada, que honra. Obrigada, que honra. Gente. Para, de você. Você. Não, não, ah, não, não, vocês. Não, vocês. Não, para. para. Você. Na, olha. Oh. Ai, ah, eu vou embora. Todo mundo. Tá bom, tá bom. Somos incríveis. <laughs> oh, obrigada, sério, uma honra te receber. obrigada a vocês. não tem... Um palavras. Que isso? Mas aí vamos falar então? Vamos, vamos. Olha aqui. Primeiro, tudo, tô chocada que você veio para São Paulo. Só pra gravar é. com a gente. Ela me perguntou o que você vai fazer em São Paulo. Eu falei, ah, tem um podcast, pode delas, um negócio aí. Óbvio que eu vim, ué. Perfeita. Eu, ainda. <laughs> eu achei que assim, ah, sei lá, tava trabalhando em São Paulo. Jaque. Achou Jaque, que é o famoso tá? Jaque, né? É. Igual a obra, né? Ou Jaque fez a cozinha, vamos passar. Já que tá na sala, vai pra piscina. <laughs> já que tá na piscina, vai pro um uh -huh. terra. Você tá assim, né? É, eu tô inclusive assim também. Eu tô só no Jaque. Mas tô legal já de Jaque. Tá. Mas nesse caso não era Jaque, era pra isso. Eu Ai, fiz pra isso. Que Sim. Não, foi tranquilo. Eu não vou dormir em casa, eu saí de casa, deixei filho lá, acordei cedo, deixei mulher, deixei todo chorando, sofrendo sem Nossa. mim. Então foi super de boa, que cachorro. Bom. Né? Tá tudo tranquilo. Então vamos fazer valer a pena, né? Exa Era aí que eu queria eu chegar. Ô, gente, antes, ó, amanhã estreia o canal dela no YouTube. Vai lá. Uhul, vai, gente, deu vai lá. lá. Favor, Ai, gente, não Por favor, pra fazer valer a pena essa vinda aqui pra São Paulo, gente. Se inscreve lá no canal dela, por Só favor, favor, gente. Ferna canal Fernanda Gentil, vai lá, entra lá. Daí você pula todas as fake news de demitida da Globo, pula todas as fake news de sapatão, de Priscila. Aí você vai no canal, é o que tá aí. Vamos subir, inclusive, essa busca do. Do canal. Pra você botar canal Fernand Gentil e de ser a primeira coisa, o canal, entendeu? Ai, você fica até com calor, tô com pizza já. Ai, ai. Sabe por quê? Eu tomei dois né? cafezinhos, amiga. Também é, que eu sou ver. já devagar, né? Tomei dois cafés. Mas esse negócio de vocês vão saber mais do que eu, óbvio. Hum. Vi também para conselhos, que eu não, né? não dou ponto sem nome. Tá, né? Eu vim pra usar vocês pra isso. É, esse negócio de subir vídeo, pra mim é muito difícil, porque assim, você sobe o vídeo lá que tá pô, todo esquematizado para a estreia do canal e você tá de pijama na cama. É, ah, não, isso. mas. Você tem que ter a roupa aí. de subir o vídeo? Não, tá de não, boa. Porque. Não. O YouTube é um negócio que as pessoas sabem que tem uma programação, que tem uma edição. Que já tem foi um feito. Já é. foi feito. E aí você tá tranquilona lá de bobeira e bum, estreou um canal de bobeira. Você pode estar tá tomando um café, comendo Exato. um ovo mexido e o canal estreou. Pode Sim. estar até nervosa. no banheiro ali. É. Nunca sabe. Número um, dois, tanto faz. Exatamente. Pode. Entendi. É eu, tenho tranquilo. eu tenho asma e herpes, né? Então eu fico um pouco nervosa de desse negócio assim. assim. É, na hora. Entendi. Já, já tô aqui um pouquinho falando de ar. Tô, tô. Mas tá, pode ser. Então amanhã, quatro da tarde, adoro falar isso também, gente. Uh. Ó, oh, é, vídeo longo. É, vídeo. Tá. Quarta-feira, sempre às quatro da tarde. É fase de gravar. Quarta, quatro às quartas. Às quartas, quatro. Tá. E, e você que escolheu o horário? Não, claro que não. Né? Eu só apareço pe... lá. Tem uma pesquisa. Tem, tem toda uma equipe. Ah. Lu, beijo para você que estão me vendo. Todo mundo, Joaquim. Aquela que já mal começou já tá. <laughs> é, todo mundo. Beijo de todo mundo. Tá. Da Play9. Tô com a Play9, que tá junto comigo nesse projeto, <laughs> que é uma das minhas novidades, né? Nessa nova fase então a Play também foi nova já de família né total já, é, já tá tudo já ali já ali, tem para tá Priscila Montandon que trabalha lá que é incrível maravilhosa também tá vendo a gente espero a gente né? fez a live tô sabendo vocês tiveram um prazer de ser dirigidas por ela pois gente é. olha Chique, demais, achei que era olha. só eu que era dirigida por ela ah, ela, ela, tá, não. ela tá fazendo a direção ela dirige em casa também ah, tá. ela <laughs> tá. dirige total ela dirige completamente ela dirige a casa inclusive Entendi. Entendeu? o canal não se fosse o motorhome não o canal não tá. porque ela é de outro setor da Play também não daria certo não precisa também tá é melhor é juntar tudo não precisa. A gente super conversa, óbvio. Eu ouço muito, a gente troca muito, mas o canal em si não. Tá. É com a Lu que tá vendo a gente. Então, sempre quarta-feira, às quatro horas, tem novidade no canal. Tá, Se e inscreve, amanhã... like. Amanhã! É... amanhã, é amanhã? Quarta-feira já... é conhecida como amanhã. aí já estreia! Ai. Asma. E quanto? Os spoilers, assim, do, do vídeo de amanhã. Amanhã, o que, que aconteceu? Amanhã eu fui pra... Isso é estranho, né? Amanhã eu fui no vídeo que vai amanhã, que eu já fui, que eu já gravei, então vai amanhã. Mas eu já fui, na verdade, já fiz, mas vai amanhã. Já passou, é, é tem mas isso. vai passar. Amanhã eu fui pra rua é, disfarçada hum. de Carmen. Carmencita. Hum, uhum. espanhol, bem. Não? Um pouquinho então, assim, e por aí. E aí, eu fui de Carmen para entender o que as pessoas pensam de Fernanda Gentil. Ah, é perigoso. Então eu fui. É perigoso. Mas... Eu me arrisquei. Eu dei a Você cara gravou no Rio? No Rio de Janeiro. Aonde lá? Pela barra, na praia. E também na barrinha, que é um outro bairro perto da barra. E tem uma praça que tem uns food trucks, umas feirinhas, e eu fui passeando por ali. E alguém te reconheceu? No final, duas pessoas. Porque tem uma é espanhol? Né? Fui em espanhol, uhum. toda uma caracterização. E aí eu fui perguntando: como eu tava entrando no YouTube, o que, que eles diriam de conselho para Fernanda Gentil que estava entrando no YouTube. O que, que eles acham dela e como ela poderia chegar nessa plataforma nova. Então deve estar tá, assim. Tá incrível. Várias... Tá imperdível. Tá. Tem vários conselhos legais, sabe? Tem verdades uhum. duras. Bacana. Hã? Sério? Cortou ou não? Vai pro ar mesmo. <laughs> claro que não, vai ah, tá. tudo pro ar. Aí ah, tá. Não tem corte, não. E vai tudo mesmo. E tá lindo, tá maravilhoso, tá muito divertido. Você tô... já gravou mais vídeos? Já. Ah. Já gravei mais vídeos. Tem gaveta. Tem gaveta, tem gaveta. Eu tô quase com o armário inteiro, na verdade. Arrasou. Porque eu gravei mais vídeos aqui, no Rio. E eu tô com um projeto de viagem também esse ano, que é o Criar, Divertir e Comunicar, que eu faço cobertura de grandes eventos ao redor do mundo. É, tanto esportivo quanto entretenimento, cultural, uhum. enfim. Então, eu já fui para uma, uma dessas viagens, que foi em Valência, agora em março, que são as Faias Valencianas. E é tipo o carnaval deles. Uau. São várias alegorias, tomam conta da cidade inteira. É um carnaval de rua. Então, os bonecos ficam na rua, expostos. Depois, no último dia, eles queimam os bonecos todos. Tem toda uma mensagem de desapego, de abrir novo ciclo. E eu vivendo exatamente nesse momento. Então, foi assim. E foi sem querer, né? Eu não sabia o que, que era o evento, eu descobri na pesquisa, achei legal, fui lá ver e era isso, tem todo esse hum. esse pano de fundo assim. Então a primeira viagem já foi feita e na viagem eu produzi uma série pro canal. Então a gente já tem os vídeos que eu fiz aqui no Rio, tem esse disfarçada tem o um vlog que eu fui no Cristo, fecharam o um Cristo só pra gente, Olha. pro canal. Eu fui com o meu filho, com o Gabriel para jogar uma maltinha lá em cima. Então foi bem cedinho, aquela vista toda Nossa. do Rio de Janeiro só pra gente, sem ninguém. Tem também. Ai, um que eu adoro, o Maquia e fala. Esse formato de YouTube, né? Que eu não sei fazer, né? O maquiagem eu não sei. Não tem... tem que ter, tem que ter. Ah. É, eu não sei maquiar. Eu não tenho esse dom, não vim com esse dom. Mas você se maquiando? É, não me maquiando, né, Na verdade. Então eu dividi o rosto, uma metade foi maquiadora, outra, outra metade eu tentei fazer o que... Ah, legal? É, mas não ficou. É, era, um aí, lado, né? era um lado paralisado e um lado normal, entendeu? Sim, foi tipo entendi. isso. E aí você vai. Você foi falando da vida. Formas, falando, conversando, contando. Tem que ter um claro. Eu 50... 50 fatos sobre mim. Sim, é. e é literalmente isso: 50 coisas sobre mim que é. ninguém sabe. É. Ou que sabem e também vou entubar ali. Exato, é. tá. Mas pode ser? ser uma mentira, tá? Você não... Ah, pode mentir, não. Tô... No YouTube? Não, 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 para. Não, que não. isso, não. gente. Tô chegando agora, gente, entendeu? Que isso, não. Não vai mentir no começo. Lógico que não. Do tem um esse. Ano. Tem o da obra, eu tô em obra, não sei se vocês Sim, sabem. Não. Ah, mais ou menos 15 anos. Aí, Tamo o da junto. obra é o seguinte, tá? Também? tá bom. Ai, gente, gente vou adorar adorar, por tá você. Mas olha aqui, vocês sabem que. Você sabe, né? Que você não vai terminar ela. Você vai abandonar, desistir. Sabe? Não, ou invade, né? Que eu já ouvi isso. Tem que invadir. Tipo, ó. É, não, é, exato. Acabou, então, você... Ei, acabou. entrei. Tchau. Acabou. É. Chega. Desistiu, abandonou. Ela exato. não chega até o finalmente. Legal. Você pode falar isso. Ah, que incentivo. Mas Bom, né, assim... ter vindo. Tô adorando já. já. Tá ótimo. Você fala assim, ah, esse negócio... Tem... Ah, ainda... Ó, t... oh. a arquiteta chega e fala, ah, não tem um negócio aqui no teto, não tem problema. Eu comando. você já pega preço pro negócio. Ai, que lindo esse buraco! Vamos Isso, beleza. É assim. Então, vai ser isso. Então, na obra, o <laughs> que, que eu fiz? Eu passei um dia lá com o pessoal trabalhando, pegando mesmo pesado, fazendo o que eles fazem, porque o objetivo era dormir na obra. Uhum. Então, já que eu dormi na obra, eu tinha que fazer os trabalhos deles pra destravar algumas regalias, tipo barraca, porque tá no osso. Então, tipo, barraca, um colchão inflável, uso do papel higiênico. E eu fiquei lá é a noite na obra, na madrugada, e não desbloquei. Coloquei o colchão inflável e não vou dar mais spoilers, mas assim. 24 horas na obra. Foi bem tenso, tá? Foi bem Gente. Ten... real. Eu fiquei chocada com o nível do medo que eu senti, que eu não sentia há muito tempo. Eu tô amando. Porque as abandonada as... dentro da casa, um breu não tem luz. No meio da obra eu acampei dentro da piscina, com os azulejos saindo, bacana. sem colchão. E foi bem intenso, não uma, foi legal. Uma ali mantinha, assim, pelo menos? Uma, uma mantinha para cobrir, sim. Que na verdade eu usei para botar no chão, né? Sim. Então não me cobri. Bicho passando, uma hora passou um negócio em cima da barraca, que é alguma coisa que eu não sei o que, que é. E eu hum, preferi fingir mas que não calma, aconteceu É dentro de um condomínio, né? Dentro de um condomínio, ah, tá. mas a casa, assim, pra quem olha, tá abandonada. E eu comecei a entrar nas loias, né? Tipo, ai, ah, estão tá. sabendo que eu tô aqui, vou entrar aqui, eu tô na barraca. Mas aí eu fechei o cima da barraca e falei, tô segura. Tá protegida. É igual quando você se cobre na cama uhum. e fala, ninguém vai me ver, porque uhum. tem isso, né? A gente pequena, tipo, cobriu tá protegida. Super. Ninguém vai ver. Super. E aí, se ficar imóvel, então, maravilha. O ladrão gente. entra, sai, passa e não te vê. E quem que tá? Mas também vai levar o quê, né? Exato. Vai levar, tá? vai levar um azulejo, vai levar ah. uma a viga, um pilar. Pode levar, amigo. Não, não tem problema não. E <laughs> quem que tá escrevendo os roteiros, assim? É você, O junto? pessoal da Play, é. Ah. Eles sugerem, a gente ah. faz sempre uma reunião de. de... Um Brainstorm, né? Yes. É, yeah, yes, how no? Como não? É, então, a gente pensa muito junto. Eu falo o que, é que eu gosto de fazer. Eu gosto muito dessa parte criativa, assim, mais até do que aparecer. Eu sempre brinco. Aparecer é a ponta do SBR. Eu gosto mesmo da base dele, que é criar, pensar, construir, escrever. Mesmo quando você estava na TV, você participava também? Sempre, muito. É, algumas vezes não, mas do que eu mais conseguia participar, normalmente era o que eu mais gostava de fazer. Aham. Uhum. Principalmente vivo, cobertura, né? para pra rua. Tá. É, então no canal também tá assim, mas tem toda uma equipe lá de roteiristas que me ajuda muito, que sugere, escreve pra mim, aí eu vou moldando um pouco, boto na minha boca dura e a gente. Então vai. olha só, essa já tá super planejado esse canal. Super planejado, você não acha que tá bom? Muito. Não, tá então, ótimo. Pô, tá, tá, tem os vídeos que eu já falei aqui, que eu fiz aqui e mais a série que vai começar em abril. Tá. E aí, há quanto tempo você tá gravando esses vídeos? Ai, ah, tipo, só há umas três semanas por aí. Caraca, então deve estar tá no. É, mas graças. eu gravo num ritmozinho, modéstia à parte, eu faço uma produçãozinha. Entrega, né? Eu entrego como rápido. Que, como que tá essa rotininha? Vai, conta. Minha tá, rotininha? É, essa rotina. Caraca, não sei, nem sei se eu posso chamar de rotina, que é cada coisa uma hora diferente. Sério? Tá bem louco, assim. Não tem nada que você faça todo dia a mesma coisa? Não. Não, eu faço assim, principalmente... Agora, sério, essa nova fase, né, da minha vida, tudo muito novo ainda, uhum. mas, ao mesmo tempo... É... Tem muito do que eu já fazia quando estava encerrando o ciclo na Globo. Então, eu continuei fazendo isso. Por exemplo, essa é, função de produção de conteúdo que era antes só para o meu Instagram, mais ou menos, que é a rede que eu mais dava atenção. Agora tem o YouTube. Estou investindo mais no TikTok também. Então, essa, para essa produção, eu tenho duas diárias de gravação por semana. Com o Ricardo Martins, meu parceiraço, que grava comigo. Top. E eu tenho a editora Marcela Dottling, que é fenomenal, que edita pra mim tudo que eu produzo com ele, que eu gravo com ele. Eu anoto o <laughs> nome. É, não, mas são só <laughs> meus, são só meus. Para! Não vai me roubar, não. É, então, assim, com esse trio, eu e eles dois, a gente é faca na caveira. A gente faz muito. Na boa, se assim, eu gravo com um, um dia assim, eu gravo uns de seis a oito vídeos. Então, entre é bem... shorts e vídeo longo de canal. Caraca, tal. Você é bem orcaholica, hum. então. É, eu gosto muito. Eu gosto muito, de eu gosto muito de me sentir produtiva, gosto muito de funcionar assim, sabe? E, e, e olha só, se, tá, se você está gravando já há um tempo, né? Toda essa. essa eu imagino que até chegar na, no, no roteiro final, enfim, de. Uhum. Ah, esse vídeo aqui fechou, esse aqui fechou. É, como foi essa programação para você sair da, da, da Globo? Por que, que você decidiu sair? O que, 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 que tocou o seu coração? Você falou, agora eu quero outro momento, outra fase da vida? Assim, nunca é do, da noite pro dia, né? Sim. Não teve assim uma virada de chave e é hoje. Você vai construindo, principalmente mudanças grandes assim. Eu sempre falo, é tipo um divórcio, ninguém se separa quando sai de casa, né? você vai isso. construindo essa, essa esse momento assim. Então, as duas decisões, digamos assim, maiores que eu tomei lá dentro, foram assim, foram sendo amadurecidas e construídas. Primeiro eu saí do esporte e eu achava já naquele momento que ia sair da casa. Eu fui lá para isso. Já que eu não quero mais ah. ficar no esporte, então, então... isso era uma outra pergunta que eu ia fazer, mas já que você falou. Sim. O que que, o que, que fez você querer sair do, do esporte? Porque normalmente a gente vê assim, pô, a pessoa tá indo tão bem, é. né? Não vou... não Ah, não quero... Vou ficar aqui até... Sim. Isso é o que a gente vê normalmente. É esgotar, né? Então, né? esgotar e ninguém até aguenta cançar. mais. Né? E aí, você não, tava tipo no auge no e falou: auge. Hum, vou testar um negocinho diferente. É, exatamente. É porque dá pra ver que não para, né? É, é. porque. Já sei a resposta. É, exato. Eu não fico no lugar por sucesso, tamanho ou dinheiro. Eu fico por frizinho na barriga. E ali tá, foi chegando o um momento que eu senti que, sabe assim, o... e agora? E agora? E agora? Eu sempre tive essa resposta. Nos últimos anos ali no esporte, eu já não tinha mais. Porque eu já tinha feito de tudo. Né, três copas, duas olimpíadas, apresentei todos os programas da casa, já estava no que eles chamam, que era o, o topo do topo ali, né, que é o Esporte Espetacular, que é o programa nacional de esporte, três horas ao vivo, e eu não via mais, depois dali, para onde eu podia ir lá dentro dessa editoria esporte. Tava gigante, estava no auge, estava tudo isso que você falou, mas não é isso que me alimenta. E ainda assim, juntava, eu, eu sempre me baseio em três pilares, assim, né, o profissional, o pessoal e o dinheiro. Sem hipocrisia nenhuma, a gente precisa... Então, assim, o dinheiro estava tudo bem, o pessoal. Era um programa que era final de semana, então estava perdendo todo o final de semana com o filho pequeno. Eu tinha que fazer o plantão sábado e voltar lá domingo para apresentar. O Profissional era isso, um programa que eu já estava ali meio que né, no que eles consideram auge, então não tinha muito mais depois para onde ir. Mal ou bem era um programa muito longo, que não dava muito para fugir daquela caixinha, coisa que eu gosto de fazer. Então é isso, começou a, a fazer sentido para mim pensar em outras coisas, principalmente onde eu pudesse voltar a sentir esse frio na barriga, ou voltar a criar, voltar a participar mais de algum processo é, criativo, de escrever, ou sei lá, inventar moda. Eu gosto de inventar moda, sabe? Quando eu saí de lá, eu postei, eu fui, gosto muito de escrever, assim, né, sentimentos, e acho que foi a vez que eu consegui escrever melhor sobre o que eu tava sentindo mesmo, que é, eu mesmo não consigo traçar uma linha da minha vida ou da minha carreira, assim. Não tentem fazer isso, porque não vai dar, não é assim, ah, você tava tão bem, e aí continua, não, eu vou voltar para trás, aí depois que eu tô atrás, eu quero dar um salto de novo, aí... Eu, eu quero poder querer fazer tentar. as coisas, eu quero me sentir... OK, livre e satisfeita por inventar moda, criar, arriscar, mergulhar. E aí nesse momento eu fui construindo essa ideia na Copa da Rússia, eu já sabia que ia ser a minha última ali, meu último grande momento no esporte, que eu já tinha pedido para sair antes. E a casa sempre muito aberta comigo, muito transparente, muito carinhosa. Sim. Mas realmente pediram, ó, poxa, vamos fazer pelo menos a Copa, a gente tá contando muito com você. Eu falei, não, lógico. É mais importante para mim vocês saberem que eu já tô meio que na reta final. E não tem menor interesse em deixar vocês na mão. Então vamos fazer a Copa. Sei que alguns. é sei que estão pensando em mim, contando muito comigo nesse projeto. Então vamos para a Copa e depois da Copa a gente decide. Tá bom. Aí fiz a Copa, foi ótimo, maravilhoso. Acho que foi, assim, a, a, para muitos, a, poderia ser um indício de tipo, não, fica, porque foi o foda. Para mim foi tipo, beleza, fechei com chave de ouro, entendeu? Agora é hora mesmo. É mais uma certeza de que é isso. E aí foi isso. Aí fiz a Copa em, no meio do ano, em julho, da Rússia, e em dezembro decidimos. Só que aí eu achei que era tipo sair da casa mesmo, para mim já tava bom, tava legal. E eles também muito, mais uma vez, muito queridos, muito, né, carinhosos, Falaram, "Não, vamos pro entretenimento tal, tem mais um gasto para dar, assim, um para daqui". Eu já Ah, ach... então foi eles que sugeriram ir pro, Sim. Pro entretenimento. Eles sugeriram. Ah, tá. E eu achei que ali pra mim quando eu pensei na conversa toda, eu já ia me encaminhando para a internet, mais ainda, porque eu sempre estive na internet, eu tive blog, que virou livro, eu tinha tudo, né? O, o fotolog, o, tudo, aí eu participei de todas as redes sociais, acompanhei todo esse processo e sempre gostei, foi um ambiente que eu fiquei muito à vontade desde o início, que eu podia ser muito eu, muitas vezes mais do que na televisão. E aí, lógico, não. Vamos treinamento, vamos. Aí tinha um projeto que não não virou isso, virou o primeiro se joga. Era o projeto era totalmente diferente do que foi o ar, mas era isso. Vamos, vamos jogar. Literalmente, vamos se jogar. Vamos arriscar. Vamos inventar moda. E foi uma delícia enquanto durou. Não era muito a minha cara, não era muito o que eu queria fazer, não era o que eu pensaria em fazer se eu pudesse escolher, mas eu estava chegando, né? eu sempre falo, eu chego, a gente chega pequeno, depois você fica grande em consequência, mas não podia chegar e falar: não quero isso, não quero isso, não quero aquilo, vamos embora, tamo junto. E aí nos jogamos, veio pandemia, veio a segunda versão do se Joga, que eu já fiquei muito mais à vontade, assim, podendo participar um pouco mais disso que eu gosto, escrever mais, sugeri oito quadros, eles compraram seis, o programa foi ficando mais com a minha cara, por rota da emissora, que aí é muito maior do que a gente, né, sempre. Uhum. A emissora é, a gente só tá, né? Estamos lá. Uhum. Um dia sim, um dia já não mais. É, mudança de rumo, beleza, vamos pro Zig Zag, que também já tava pronto o projeto. Boa, delícia, brincadeira de criança, vamos lá e tal, não sei o quê. Equipe maravilhosa, foi um prazer fazer, foi muito gostoso. E é isso, vamos jogar, vamos não sei o quê, vamos brincar, vamos inventar moda. Aí o programa saiu do ar e eu fiquei ali. Aí comecei a amadurecer de novo, como eu tinha amadurecido a primeira decisão, do de tipo, cara, eu acho que agora então... Talvez seja a hora de começar a pensar mais profundamente nessa ideia de, de ser dona de mim, né, de ter o meu espaço, seja óbvio, infinitamente menor, mas ser dona de mim é uma moeda que para mim não tem preço. E fui, fui amadurecendo, conversei lá com ele de novo: ó, vamos segurar então, botar o pé no freio aí esse ano, que foi ano passado, 2022. Pra, né? Porque foram três projetos na sequência, inéditos, só programa inédito, nada do que já estava consolidado, nada que já estava na casa, bem aceito, bem aprovado. E é uma pauleira, né? Tudo, desgaste de todos os lados, né? Emocional, físico, tudo. Fora a responsabilidade também, né? Exato. De, de ser fora algo novo, assim. É. Fora a responsa, o peso. Mas por outro lado também, assim, a maior lição para mim foi, cara, os caras confiam muito em mim. Uhum. Pô, me bota na paulada aqui na pedreira, três programas inéditos, novinhos, e, e um nada a ver com o outro, né, foram duas versões do mesmo programa e mesmo assim eram diferentes e um zigue-zague, então eu substituí a Fátima no encontro, eu apresentei o Criança Esperança, eu... aí de novo, fui rodando, rodando, tipo, ah, então, ela deve ser boazinha no que faz, né, então confiamos nela, então isso pra mim ficou, isso que entra no currículo, sabe, Sim, pra então, mim é tal. o que conta. E aí eu fui amadurecendo, conversei com eles, ah, vamos dar uma segurada em 2022, vamos. E aí eu fui conscientemente, montei a equipe, né, com essas pessoas que eu tô falando. Investi muito nessa, nessa rotina mesmo de gravação, produção de conteúdo, pesquisei pra caramba até hoje, né. Vivo agora fazendo isso. As tendências, as trends, o que que vem. Ao mesmo tempo, o que que é a minha cara, o que que eu... É muito mais o que eu não faço do que eu faço. Uhum. E é o que eu não... Eu não, não curto a dancinha, não, não sou de... Até porque eu não sei, né, não é porque eu não gosto, é porque eu não sei. Então. Porque hoje vai dançar, né? Ah, vou? É. Não, eu adoro, é muito legal. Eu amo. Aqui, eu, olha o que eu sei. É, eu sei muito, tu ficou à vontade, eu fico tranquila. Então, eu fui, e eu fui gostando muito disso, fui vendo o resultado, né, o público cada vez mais comigo, gente, humores e estreitando laços, que já vinha comigo de uma caminhada muito longa. Mas aí foi difícil tomar essa decisão. Eu imagino. Eu imagino pra, bater o martelo, né? pra bater o martelo, né? bater o martelo. Não porque nada disso de novo entrou no, no radar, assim, o tamanho, a carreira, o dinheiro, nada. Mas entra tudo que eu abri mão para estar tá lá, tudo que eu deixei de fazer e, ao mesmo tempo, tudo que eu fiz para chegar nesse lugar. E agora eu não estou deixando, mas eu estou encerrando. Pode ser um até, até logo. Não, também, com certeza né? é um até logo. Mas não deixa de ser um rompimento. Sim, entende? Exato, não, exato. não deixa de ser. Eu, nossa, tratei isso na terapia, assim. É, só, eu sempre falo isso, só Deus, nem meus pais. Só Deus sabe o que eu fiz para entrar na época do Sport TV. O meu sonho de vida. E eu sei que nada mais vai ocupar esse lugar do sonho como o Sport TV ocupou. Começar a trabalhar com o esporte do jeito que era, 24 horas, eu amava aquilo, fazia aquilo que eu entrei para fazer. Fiz promessa, abri mão de um monte de coisa, perdi um monte de momento com as minhas amigas, com a minha família, desde novinha. Primeira Copa eu tinha 22 anos. Gente. Passando por um monte de coisa. Então, assim, foi. foi... O maior sonho, sabe? Você dá check? É uma caixinha que nada mais vai ocupar. Agora eu vou me julgar, agora eu vou inventar moda, agora eu vou sentir o frio na barriga de outras maneiras, porque ao mesmo tempo, como foi muito cedo e muito intenso, eu não posso, né? Agora, ah, dê check. Não, muito pelo contrário, não seria nem eu. Mas aquilo ali é um lugar que é daquilo ali só. Sim, nada ocupa. Nada ocupa. Nunca culpa. vai ocupar, lógico. E, e quanto e... tempo você ficou? Quinze anos. Caraca. É, então, é já é que que você vida. falou o que, o que você fez pra, pra entrar, como é que foi esse processo? Foi muito enriquecedor. Hoje foi muito enriquecedor. Na época foi muito tenso e intenso. Sim. Você tinha quantos anos Eu quando você entrou? Fi... 21. Tá. E aí, eu... como é que foi o processo tivo e como é que foi tudo? Cara, eu comecei, fiz faculdade de jornalismo, sempre soube que eu queria trabalhar com esporte e, e aí vi no jornalismo uma maneira de continuar nesse meio. Eu era federado em vôlei de praia, inclusive, estava naquele momento, faz faculdade ou vai competir e aí meus pais, com muita democracia, uhum. falaram, vai estudar. Eu falei, então tá, então tem que sair do esporte, profissionalmente, né, digamos assim, que eu estava federado E aí fiz a faculdade e logo no início já entendi que precisava... É, entrar no mercado de trabalho porque eu tinha objetivos muito grandes assim muito altos então desde o início aí eu comecei só que eu não sabia em que área do esporte eu queria eu queria com esporte eu não sabia então justamente por isso eu também precisava logo entrar no mercado para testar de tudo tinha é uma referência assim que você se tinha Glenda a Glenda era muito minha ídola assim ícone total depois principalmente a maneira de fazer do Tiago Life a do Tadeu o Escobar todo mundo que foi dando essa humanização é? né pro pro jornalismo e é um ambiente que facilita muito isso. O esporte te dá essa abertura, né? Pra ser e informal tá. e tal. Mas eu também não queria fincar naquele momento tão cedo. É esporte. Vai que eu faço um hard news e amo. Eu tenho um tesão pelo negócio e bate o coração diferente. Então eu fiz assessoria de imprensa em esporte, comecei com assessoria de imprensa, foi o primeiro trabalho. Depois eu fui pra TV Esporte Interativo, esporte, mas não no vídeo ainda. Produção, edição, passei por tudo. Eu comecei como Motogirl. Eu ficava indo Caraca. de emissora em emissora pegando fita, porque naquela época, tipo, o Esporte Ativo tinha os direitos e o Sport TV tinha outros. Aí eu pegava os gols daqui pra levar pra cá e pegava daqui, ficava fazendo essa, essa ligação. E, e isso tudo você tava na faculdade? Tava na faculdade. Não, duas úlceras, foi punk, foi, foi foi fácil não, eu tô falando. Então, eu pra abrir mão não ia ser fácil essa decisão, sabe? Uhum. Passa um filme, é inevitável. E aí, eu comecei com a Motogun, aí fui pra produção, edição, e aí, aquela coisa, né? Abriu um lugar aqui, alguém faltou, ficou doente, outra teve piriri, outra faltou a roupa, outra terminou o namoro, e vá lá. Aí eu fui fazendo, fazendo, fui gostando, ao mesmo tempo não tinha passado por tudo ainda para dizer que não queria e que era aquilo que eu queria. E aí eu saí de lá, fui pra band fazer cidade, então subi a morro desse amor, coletei a prova de bala, na produção ainda. Depois, ah, na produção, não no... Na produção, ah. mas eu ficava de produtora de repórter, então eu tinha que acompanhar a equipe, no carro, segurar a câmera, fiz o carnaval na band, entregava sanduíche pros repórteres, nas arquibancadas. Então fui rodando meio que por tudo, assim, pra dizer com certeza, com propriedade, que é isso uhum. que eu quero. Nessa época aí, tem algum, alguma história, assim, muito marcante? Cara, tem essa do... Quando a gente foi cobrir um, algum tiroteio em Copacabana e eu estava nessa produção e eles têm toda um, uma força-tarefa para você fazer esse tipo de reportagem, né? Que é, obviamente, muito perigoso. Tem, é quase um, um ensaio, assim, do que tem que fazer em caso de emergência e tal. E aí, em caso de emergência, a ordem era para a gente entrar no carro da equipe, né? Porque não era alvo, o carro da imprensa. O negócio estava acontecendo lá em cima, a gente descia e ficava no carro da equipe. E eu, como produtora, tava com a chave do carro. Então, o negócio começou a estourar lá em cima, um tá, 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 desceu, desceu, corre, não sei o que, abre o carro, abre o carro e eu perdi a chave do carro. Comecei e a aqui. equipe toda, e a equipe toda na rua, e eu querendo abrir, não consegui. A e gente, a gente foi pedindo carona para os carros das emissoras parceiras lá que estavam Eita, com a gente. Simplesmente isso, entrando no lugar, entendeu? Nesse momento leve, tranquilo. Bem, Falei, gente, eu não sei quanto é que de barra pesado pra cacete, minha dor no lombar aqui, sentindo o negócio, carregando câmera, tripé. Tem que ligar com chave? Ah, para! <laughs> Já é herpes e asma na hora. Não, sabe? Não, acharam, acharam. Não acharam, acharam. Não, naquela hora não. Aí a gente ficou no carro dos outros, depois nem sei como é que foi. Acho que a gente foi embora com alguém, e voltaram lá e pegaram. Gente, não sei. A reserva. Ai, foi horrível, foi muito. Não foi legal. Não, imagina. <laughs> chegou a ser tá legal, rindo, não. Mas antes, tá tô até com pizza já. Na hora tira, foi tensa. É, na hora foi tensa. Tá calor. É, fiquei com calor. Gente. Enfim, essa é uma delas. E você era nova, né? Era na, nova na imprensa. 19, sei 20 lá, 20 anos, novinha. E te deram essa responsabilidade. Exato, entendeu? Poxa, não como, sabe? Pô, pelo amor de Deus! Nossa, Mas enfim, espera. aí na Band eu fi, foi o único lugar que eu fiz essa editoria cidade mesmo. Como é quando você fica, quando você cobra essas coisas assim? Ah, então. Você eu, fica aí em casa eu vi... o tempo inteiro no plantão assim? Isso. É isso. Não, fica lá na redação no plantão. Tem uma, um, uma na, no caso da né, gente, uma salinha de plantão que você liga para todos os batalhões atrás de problemas, oh. de ocorrências. Tem ocorrência. Ah, é você que liga não, você não é? Você que liga. Não, não é eles que... Você fica fazendo apuração. Tem ocorrência? Quantos corpos? Qual é o caso? Homicídio? Não sei o quê? Assalto? Furto? Aí se anota tudo, passa para a equipe de reportagem para ver o que, que eles vão fazer, como, como vão escalar as equipes. É, é pesado é para mim, né? então foi importantíssimo fazer isso para eu entender. Não, realmente não é isso que eu quero. E a, a decisão, eu lembro de, de não ser isso, foi eu fui fazer uma matéria com uma criança em Niterói, que estava com câncer, tinha que fazer um transplante e, e assim. E não consigo não não tem estômago assim muito e aí voltar e ter que escrever uma matéria sobre aquilo sabe eu, eu admiro muito assim é realmente uma função para quem nasceu para isso tem que ter o dom do negócio porque é igual deve ser igual ao médico né você não se envolver não tomar as dores do paciente enfim então foi importante para eu saber que não era aquilo que eu queria fazer e ao mesmo tempo tava fazendo vários cursos, fiz curso de dublagem, fiz curso de rádio, justamente pra ó, fechar portas e deixar algumas entreabertas. Isso aqui talvez eu volte, isso aqui eu não volto, isso aqui não é minha cara, isso aqui é. E eu, o caminho foi, como eu sempre falo, o, o, o sim te embala né, no trilho. Mas quem te coloca no trilho certo é o um não. Sim. Então, pelo não por outro, eu fui, entrei uhum. nesse trilho e falei, é esse. Agora vamos dar uma embalada aqui e ver como é que é. Uhum. Aí eu tava nesse momento na Band, na faculdade. E, e fazendo um curso da Vanessa Risco, Marcelo Barreto. Vanessa Risco, minha amigona até hoje. E o Barreto lá do Sport TV, que trabalhava lá na época. É, então tava nesses lugares e foi quando eu tive as duas úlceras. E. Ah, você teve é, é, curso, mesmo? Tive duas úlceras. Caraca. Com, aí eu tava com 21. E 21 eles anos. davam curso de quê? De jornalismo. De... E, uh, tinham vários módulos, assim, era, era um guarda-chuva jornalismo, mas aí tinha curso de, a, aula de vivo, aula de TP, aula de ponto, e aula não. de escrever matéria. Então era meio com um combo geral. E aí a Vanessa, eu, todo, todo lugar que eu chegava, eu dava um currículo que tinha assim, nome, sobrenome, signo, ascendente e. Lua. Uau, que né? é, que é? Sagitário, né? melhor ah, de todos. A Beijo. Meu, meu marido é, eu adoro esse signo. Oh, maravilhoso. Seu marido deve ser um cara incrível, né? Um Não, moleque. ele é demais. Assim, foda. Desculpa. Só que a ele é saco de todo mundo. Aí você tá exagerando. Não. Você, você realmente é do seu signo esse problema. De enxergar isso nele. É exatamente. É a sua lente que tá errada. Desculpa, se eu já te joguei. Isso, é exato. <laughs> Enfim, aí eu tava muito sobrecarregada, dormindo mal, e, e os problemas. De... Pessoais, assim, de família Gente, e tal. Nesse tempo não dá nem. Era solteira, né? Solteira tá. e vivi, viu? Vivi. <laughs> eu não sei. Hoje eu fico assim, em que. Como é que essa. conta Quantas... é hora? Quantas horas chama meu dia? Vivi bem. Vivi bem. Vivi bem <laughs> com, Cara, com as amigas. Óbvio, assim, coisa. quando eu comecei mesmo aí no Sport TV, aí é isso, né? Eu perdi muito esse período de, de saída, principalmente porque esporte é final de semana, quando acontecem os jogos, os campeonatos e tal. Então eu perdi bastante coisa, inclusive de família, aniversários, casamentos, feriados. Nunca Nossa. podia, nunca tava, nunca podia viajar. Chegou o um momento que a pessoa nem mais chamava, sabe? Tipo, ah, Fia, não pode já. Uhum. E aí que Sei. você vai pra terapia amanhã cedo, porque bate, nesse momento bate. Quando você não é nem mais procurada. Não, aí área, tem que ser, tem que ser chamada, né? Eu acho. É, Mesmo mas que mas não não é elas cansam, as pessoas cansam, gente. Pô, toda, eu entendo as pessoas. Você, tá. Toda hora você chama a pessoa não pode, você já sabe que não pode. Mas você né? sabe que eu passei por isso porque eu trabalhava num buffet infantil. Gente, que é horas o que mesmo peça? princípio, exatamente. Todo final de semana. É entendeu? Toda sexta, sábado domingo. E aí você vai ver essa família quantos? É. seus amigos. Aí você vai o quê? É segunda-feira, vai na praia? Aí vai terça-feira no cinema, mas você e você mesmo. É. Entendeu? Não tem o que fazer. Nossa, e. É Ela aí... contra a mão da maré da humanidade. E você não jogava um futebolizinho assim? Nunca. De. de... Não, de... Futebol, eu, inclusive, nunca fiz. Mas é, era quando dava, mas assim, passou a não dar muito cedo. É, mas ia na praia. Ia na praia. Ia na praia fazer é, é, fazer não, o esporte sempre dava um jeito. Uhum. Então, aí, nesse momento do curso da Vanessa Rich, eu mandava esses currículos com um vídeo, um de CD, com os videozinhos que eu tinha feito lá no esporte interativo, algumas aparições e tal. E aí, abriu uma vaga de produção no Sport TV e a Vanessa me indicou, de produção. Nunca me esqueço, eu estava passando pela Lagoa, no Rio. E ela me ligou e falou: Ah, tem uma vaga. Eu falei: Quero. Ela Não, mas eu quero. Mas eu quero. É em quê? Produção, quero, quero muito. Ah, mas é dois meses. Eu quero, não tem problema. Então, eu tinha dois meses para tentar o sonho da minha vida, ir wow. em produção. E aí, enfim, fico, fiquei esses dois meses. Eu, eu ficava numa uma função que chamava Cadeira Elétrica, que era pegar todas as praças da Globo, o que, que tinha de campeonato, de informação, e passar lá para o Sport TV e tal. E aí, nesses dois meses, eu tinha mais um temporário, um contrato temporário. Nesse último mês, abriu uma vaga de reportagem que o Kiko Menezes estava indo para a Globo, saindo do Sport TV, e tinha um mês nessa vaga. Falei, beleza, vamos lá. Aí me chamaram, ah, aquela eu quero. Fiz as melhores matérias da minha vida, como Uou. nunca mais repetir. Fiz promessa, fiquei esses dois meses depois sem beber nada, zero, sem que eu gosto. Então, pra mim é muito difícil. Nossa, aquela deve ser cena, muito mas difícil. Não, muito difícil, pra mim foi muito difícil. Eu já tô preocupada aqui é, pensar. Foi bem tenso. Fiz promessa e fiz aí esse um mês de, de matéria lá no Sport TV. E aí entrei. Aí, entrei em 2018. Tu, temporariamente, 2019. Não, 2008 e 2009. Eu é, não. são dois anos de Globo. <laughs> é, 2009 oficial. E foi isso, mas enfim, aí nesse período todo teve muito episódio triste, feliz, doloroso, incrível. E que é isso, conta hoje para esse filme passar na cabeça quando eu encerro o ciclo, sabe? Uhum. É, é inevitável passar o filme, mas ele tem um final muito feliz e ele tem cenas incríveis que. Estão na minha cabeça para sempre. Eu posso rever quando eu quiser. É só eu voltar e dar play que eles estão aqui dentro. Sim, com então, certeza. Te emociona também, né? Muito, Dá pra ver que você fala com um brilho muito. assim diferente. Ah, foi bem difícil. É. Mas eu tinha certeza, assim. Eu, quando, quando eu tomei a decisão, eu tinha certeza. Não que seria fácil. Depois eu vivi o luto, chorei alguns dias, eu fiquei meio balançada, porque não foi quando eu saí, quando eu soltei a notícia, né? Eu já tinha. Foi dia 8 de março, dia da mulher. Eu falei hoje é um dia propício para isso. Me sinto forte, me sinto corajosa. A energia desse dia, né, acho que ajuda todos todas nós. E eu fui lá conversar e combinamos dessa maneira, mudar a relação, mas não soltar naquele momento, que né, tinha que ver lance de contrato, tal, tá, os detalhes como ia ser feito. E aí eu sou para eles aceitarem. Assim, já tava. Acho que também para eles já estava mais fácil de aceitar do que da primeira vez quando eu falei da série do esporte, né? Já estava esse ano assim com o pé no freio, já tinha tido essas três experiências que não tinham vingado como eles esperavam e certamente como eu também esperava. É, então, assim, já não. Acho que não foi uma grande surpresa. Tentaram a gente, não, mas de repente vamos ver aqui, vamos ver ali, mas também em 30 segundos eu, convenci, eu Falei, gente, a gente muda, não é? Terminar a relação, a gente, né? encerra desse jeito abre de outro jeito e quando tiver alguma coisa que vocês achem que é minha cara e eu também achar a gente faz quando não tiver também tá tudo bem porque esse último ano principalmente que eu fiquei fora do ar na TV eu fiquei assim fazendo trabalhos para eles mais institucionais né tem muita gravação que eles pedem para a gente participar para a gente uhum. fazer de áudio de vídeo enfim de coisas coisa... pontuais também né? coisas pontuais e institucionais mas dentro da empresa uhum. participação em programa né eu fiz alguns esse ano mas de fato não era o que eu queria fazer, muito menos como eles queriam me usar também. Né? Então, nessa última conversa eu falei, ó, eu, do dinheiro eu só preciso dele. Mas o que eu gosto mesmo é do trabalho. Então, assim, eu, eu posso conseguir isso que eu preciso em outro lugar. O trabalho aqui eu não estou tendo, então vamos mudar. E foi isso. E foi de boa. Mais uma vez, foi como eu escrevi, né? Eu sempre imaginei. Você sempre pensa nesse momento: ah, será que vai ser? Eu vou ser demitida? Será que vai ser com briga, com esporro, com multa? Será que vai ser, uhum. a gente vai ficar puto um com o outro? Será que vai ser de boa? Eu sempre imaginava: vai, ah, deve ser muito bem, vai ser carinhoso. A gente tem uma relação maravilhosa. E foi mesmo. Foi, foi muito legal. E, e como foi acordar no dia 9? Cara, eu vou dizer Dormir. que chegar em casa no dia 8 <laughs> já foi diferente. Foi muito diferente. Quando eu entrei no, no carro, no estacionamento da Globo, já já me desfiz em lágrimas já desabei completamente estava sozinha estava sozinha aí eu avisei minha família antes né de uhum. ir, e depois mandei mensagem também para todo mundo a gente tem um grupo falei ó aconteceu e tal conversamos foi ótimo mas eu tinha muita preocupação de como ia ser a conversa o tom da conversa tinha também recém saído a notícia do YouTube, que eu ia ter um YouTube, que foi super acordado com ele, super combinado, mas eu também... Eu sempre sou funcionária, sempre fui funcionária, né? Eu nunca fui chefe, então isso acho que muda muito. Então, para mim, hoje, também é muita novidade. Tipo, não ter que responder a ninguém, ou não ficar quase que com medo de ninguém também, nem receio de falar Nossa, nada, sei. de... Não, e ter que tomar muitas decisões, decisões que... por você mesmo. Que se você não tomar, ninguém vai tomar. Exatamente. E nada anda. Exato. É Esse isso. É o... você, você tem que... Você agora tá, é, tem que... Tem que tomar, tem Sim. que fazer, senão não acontece. Então, é, para mim era muito novo, assim, como eu tinha acabado essa, ah, voltando, tinha saído essa notícia do YouTube para variar meio torta, como se eu não tivesse combinado, como se tivesse algum ruído entre a gente, tal e eu fiquei já tava meio receosa dessa conversa do dia 8. será que eles estão chateados realmente que eu abri o, que eu fiz o YouTube mas impossível a gente combinou tudo a gente foi falando ao longo de todo o processo para abrir o canal então quando saiu a notícia também foi pega de surpresa com a notícia não fui pega de surpresa com o tom da notícia tipo ai ah, a gente o fez sem avisar ou ah, fez tá. sabe caça gente, clique agora você que, tra que trabalhava lá dentro como é que eles como é que faz gente Pra sair é essas esses fake news mas não é lá de dentro. A notícia. É de óbvio outro... que vaza, mas então. a, o, o, a distorção é entre quem ouve e entre ouvir e escrever. É a ao... gente vive numa era Sem do caça-clique, gente. E infelizmente essa era do caça-clique também entende se pôr no português, claro, enganação das pessoas. Você engana os seus internautas. Não tem nada mais sujo, não tem nada mais baixo. Você lê lá a notícia, Fernanda, a gente tinha é vista com um Moreno Misterioso quando clica é o pai dela. Você foi enganado por aquela notícia. Não é verdade. Quantas matérias a gente. Hoje eu não clico mais porque eu entendi a indústria como funciona. Mas quantas matérias eu já não cliquei e fui ler o corpo da, da, da notícia, a matéria? Eu nada perdi é tempo, perdi energia, perdi. É, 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 neurônio. É, neurônio e, e o lado emocional também, porque muitas vezes era de mim e quando eu fui ler não era nada daquilo. Sabe, então esse caça-clique nada mais é do que você enganar as pessoas. Mas esses portais, né? Quem entra nessa indústria do caça-clique, literalmente ele ganha por clique. Então ele precisa fazer a manchete mais chamativa do é mundo. Exato. Vivem disso. Gente, né? às vezes você clica numa manchete que é do do pod delas e abre sobre como emagrecer em 10 dias. Como assim? Sabe? Então, é, é isso. Então, a, não é de lá que sai esse produto final da manchete. Às vezes vaza uma notícia outra, aí, gente, uma empresa como qualquer uma, vaza do pod delas, vaza do Fernanda Gentil. É, sei lá, comunicações da minha casa, vaza da TV Globo. É impossível Sim. não vazar. Então, vazou. E aí tem essa distorção sempre, né? Eu entre escrever, ah, tá, a notícia é essa, mas é assim ela não é interessante. Assim eu não vou atrair clique. Como é que eu torno ela interessante? Ah, a gente brigou com a Globo, fez aí, sem você saber. Foi. Mas você foi Enfim, Aí eu ele, fui, você fui, Não, depois? a gente, cara, nossa relação é muito via de mão dupla, sempre muito transparente. Mas eu tô te falando, como eu fui sem funcionária, eu sou aquela funcionária que tem medo. Eu sempre fui essa funcionária. Um pé atrás, É, ver, o né? chefe uma mensagem. Ai, pode fazer uma reunião agora? Eu falei, ai, fiz merda. Uhum, o coração que, é que eu chega falei? O que, é que eu postei? O que, é que não pode? Que, é que Sempre, não sei porquê, eu sempre tive essa sensação. Mesmo e... nunca ter feito nada nunca de errado. nunca ter né? feito, mas eu <laughs> acho que eu nunca fiz porque eu tenho esse medo. Uhum. Porque eu tenho esse receio. Antes de fazer, eu já penso: será que eu vou machucar alguém? Será que isso aqui pode? Não pode? Às vezes eu até deixei de fazer podendo por medo de... da porque? merda, entendeu? Uhum. Então, enfim, aí eu fui lá nessa conversa do dia 8. O plano, o primeiro plano era isso, tipo, vamos esclarecer essa história do YouTube e depois eu falo do meu futuro. Quando eu marquei a reunião, era só o futuro. Depois de ver do YouTube, eu falei, ai, então vou ter que falar disso antes. Então, quando eu saí, minha família estava preocupada. E aí, foi tudo bem, mas tá tudo certo? Falei, Não, tá tudo certo sobre o YouTube. Era isso mesmo que eu tinha falado. Ele já tinham aprovado, tá no contrato que eu podia fazer tudo, tá tudo certo. E também deu certo a uhum. conversa sobre eu sair, fechar o contrato dessa maneira e abrir de outro Então, nesse momento ali, já quando eu saí, já foi muito muito emocionante, assim. Eu, porra, botei a música no carro nas alturas, chorava de... Que de... música você escutou, Fernanda? Cara, Gentil? eu ouvi Lu Santos, Casa. Hum... Não, não tem como chorar, não chorar, né? Eu, é, é, uma música que mexe muito comigo, eu sempre ouvi menor, assim, eu sou muito fã do Lulu Santos e esse CD, esse álbum, aquela velha, esse disquete, <laughs> especificamente, eu ouvi muito num período importante para mim, nesse da relação, de tentar as coisas e tal, e essa música, sei lá, toca diferente, não sei conforta. porque, me veio, é, na cabeça, eu tô voltando pra casa, né, de vez, então eu tava indo pra casa, saindo de uma casa e indo pra outra, enfim... Saindo da casa. Eu já imagina uma câmera no carro dela, tinha que ter tido Total, uma câmera, exato. Gente. Já podia ter feito um vídeo do YouTube. Já. Entendeu? Se já fosse mais youtuber há muito tempo, aquele, aquela chorada já bonita, olhando pra câmera. Sim. Sabe? E, e o, no vidro. O título, qual que seria? Ai. Fui pedir demissão da Globo, alguma coisa é, assim. Algum, bem caça bem, é, bem caça-clique. Bem <laughs> caça-clique. Isso aí. Igual nosso é, canal de cortes. Pedi demissão. Pá! Não é isso. Deu ruim. Pô. Não, acho que mais a é que é demitida. O que, demitida. que saiu de demitida é isso. Demitida é. chama muito mais. Chama. Eu boto até em hashtag demitida, filha gentil. Eu boto. Ah, boto. que da dá, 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 rende lá o negócio. Ai, foi demitida. Humilhada. Humilhada é bom. Humilhada é bom também. Também chama. Chama bem. Ai, Jesus. Ah, então foi isso. E aí. aí você foi pra casa, contou? Aí, não, aí saindo de lá. Eu fui para casa, passei em casa, assim, só pra dar uma energizada, e tinha uma reunião logo em seguida, eu fui pra reunião. E uh, já começou o pessoal comigo, e já contei e tal, vamos, novos tempos. Ah, não era à noite, então, que você falou Não, noite, era o almoço. Tá? É, não, foi de manhã a reunião, e aí, foi de manhã a reunião na Globo e essa segunda reunião foi à tarde, na hora Ou do seja, almoço. Você não parou em nenhum segundo. Não parei. Já tava. Na Mas foi bom, assim, pra também não buracar muito. Eu ah, buraquei sim. só a noite. E aí você já, já não tava indo, né? Porque não tava no Na ar. Na Globo? É. Não, não tava indo. Então no dia 9 você já tava. Tava livre. livre. para fazer tudo o que eu quisesse. Entendi. O é... que, que foi a primeira coisa que você fez? Aí eu mergulhei mesmo no canal. Aí a gente fez reunião com a equipe toda. Tipo, galera, agora é isso mesmo. É o meu projeto. Né, em paralelo, assim, são três frentes, mas é o projeto meu que eu vou estar no vídeo mais importante, que vai dar a minha cara, o meu tom, eu vou mostrar talvez um lado que muita gente ainda não conheça, pelo menos por tanto tempo e num espaço maior, né, porque no Instagram eu acabo sendo mais eu mesma, mas é mais curtinho, então ali a gente vai estar na horizontal, vai estar com mais tempo, vai estar com mais espaço e vamos, aí é isso, fizemos os roteiros, bolamos né, a linha do canal, o que, que seria, como seria, porque estava meio vago ainda, e... Começamos a produzir. Paralelamente, o Criar, Divertir e Comunicar, que é meu projeto de viagens, né, dessas coberturas das viagens. Então, também montei a logística de todas. Já era para eu ir em março, a primeira, que foi em Valência. Aí tem a Copa agora em julho. Depois, em setembro, Oktoberfest na Alemanha. E em novembro, Dia dos Mortos no México. Então, tudo isso eu vou fazer. Dia dos Mortos no México. É, Dia dos Mortos. Uau. É nosso dia de finados, uhum. né, o mesmo feriado. Mas eles têm uma outra relação com a morte é uma data completamente em homenagem e comemorativa a quem se foi. Então, eles tem uma relação de muita paz, muita alegria, uma festa muito colorida. As ruas se enchem de caveiras coloridas, animadas, altares com velas, fotos de quem já se foi. E eles têm vários conceitos, né? Mas o principal é que nesse dia de finados, ao invés de a gente sofrer por quem se foi, ou né, se, se resguardar, ficar mais quietinho e tal, não. A gente vai pra rua porque é quando a alma de quem se foi vem e pra gente mostrar como a gente lembra com carinho e com muita positividade e com muita Caraca. boa lembrança do momento que a gente esteve junto com eles. Então, é uma outra relação, é muito curioso, assim. E dizem que é muito forte, ah, tá. muito cê, intenso. Cê nunca foi, então. Nunca fui. Isso tudo foi pesquisa? Pesquisa. É, o que, que eu fiz? Na Copa do Catar, eu fiz a cobertura para as minhas redes, pela primeira vez. Foi a minha quarta Copa, a primeira hum. como torcedora, né? Que eu já tinha saído do esporte. Que você chegou lá e. Não... Nossa, podia ter ficado no Brasil. Eu achei né? que, que não ia tragar. tocar nesse assunto. <laughs> que aí, no caso. Até aí, no caso, eu fui para torcer pro Brasil não tinha Brasil. Né? <laughs> Mas ficou lá, né? Mas, é. Mas eu, eu continuei indo. Mandei o piloto voltar, né? Falei, moço, volta pro Rio que... Já era, já herdou. Não, não teve como. É, Porque teve você isso. Você ficou sabendo no ar mesmo? No, não, a gente acompanhou os pênaltis no voo. No não, voo, amor. No voo. Tinha mais brasileiros? Marquei terapia em grupo no voo, pra família. As crianças estavam assim, desoladas. Era terapia cinco vezes por semana. Gente. Não, o, eu ainda falei pra eles brincando, né? Que eu falei, óbvio, porque eles vão querer voltar, porque porra, a Copa do Mundo continua sendo a Copa do Move, perde a graça, pede a graça. Mas é uma Copa do Mundo. Eu falei, gente, então vamos voltar? E eles, ai, ah, vamos. <laughs> Ai, não, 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 amor. Mamãe tá pagando em 25 vezes a sua viagem, tal. Tá, não tem menor condição. A gente vai ver, vai torcer pra alguém que tá lá. E aí né, vocês vão ajudar a gravar vídeo. Isso, vai, vai todo mundo trabalhar, como a gente combinou. Tinha uma séria conversa com eles antes. É, pra, é lazer pra vocês e é trabalho pra mamãe. Então, é. preciso da compreensão, da atenção de vocês, preciso do trabalho de vocês muitas vezes, me ajudar com o negócio, carregar troço pra mim e tal. Teve uma grande reunião familiar antes. Tá. Porque é isso, era uma cobertura para as minhas redes, como eu nunca fiz só eu, assim, né? Na frente do negócio, óbvio, Priscila me ajudou muito, eles também, bonitinhos, eu envolvendo cada um no momento. Tinha que entrar ao vivo na Ana Maria, tinha que produzir tudo para minhas redes, tinha que fazer públicos todos dos clientes. Então foi pauleira. Nossa, não, não levou ninguém de equipe? Ninguém. Ah, que, que bacana. Ninguém. Foi tranquilo. E a úlcera falando oito vezes. É, exatamente. Gente, querida, tô <laughs> aqui. A herpes ali, ó, estourando. Não, herpes com certeza. A Resma todo dia. Bombinha todo dia. No dia como? De menor condição. Meu é. pai celeste. Enfim, aí é, eu fiquei nessa função, mas eu adorei. Eu, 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 eu tenho a dodóizinha. É um probleminha, mas eu adoro isso. Eu adoro assim, tipo, caraca, eu posso dar conta. O que, que é? Amanda, manda que eu. Eu vou dar conta. E que horas que você relaxa na sua vida? Não, eu relaxo, eu sou uma pessoa relaxada, sou tranquila. Ela chegou até né. É, não, não ah, é assim uma tensão. Tensa, né? É porque eu gosto de fazer. Se eu não gostasse, aí seria 100% tensão. Óbvio que tem um compromisso, uma responsabilidade imensas. Mas é, o lado bom é que ainda assim é com muito prazer. O que eu parei de sentir naquele momento que eu pedi pra sair do esporte, entende? Você imagina? Hum. Eu, desse jeito que eu sou agora que vocês me conhecem há 40 minutos, sem poder sentir isso. Né? aquela rotininha ali de lá fazer programa voz e tal daí não tem muito mais para onde ir para o que fazer cara preciso fazer de novo sentir isso Daí que eu tenho que voltar para o início do tabuleiro para casa um Tá de boa, tá legal, vamos só. É, você já passou, já fez tanta coisa? Exato. Né? Nada impede de ir, que se precisar. Exatamente. Ai, então, essa massa. receita da cobertura da Copa, eu repliquei nessa via... nessas viagens agora do criativo de e comunicar. Foi hum. daí que nasceu. Então eu vou cobrir esses eventos, eu não queria fazer só esporte, porque eu saí do esporte para também falar de esporte, não para falar só de esporte. É isso que eu não quero voltar a fazer, eu não quero ficar 100% só em esporte. Focado. Mas óbvio que é um assunto que vai sempre estar na minha vida. Inclusive. Como... Inclusive. Vamos falar? Ai, Jesus, do, do o quê? É. TV? Ah, é. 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 Mas eu falei Não. já que tô falando de esporte, vamos ver se ela Não, sabe já, mesmo. Já, já, é, já, já, já. eu falei, já senti um tom de, <laughs> eu senti uma pressão. Não conta como que foi isso. Então, como aí surgiu o Paulo, cara, foi muito doido. Foi uma loucura. Porque eu tava a princípio super satisfeita, tranquila de boa com criar, divertir, comunicar, uhum. que são as coberturas das viagens, e o canal do YouTube e tem também suas redes, né? O Instagram que você é super ativo. Sim, ativa. não, então, total. Tem, isso aí isso dá um sempre super no trabalho. trilho paralelo. Rolando, essas são as gravações, as isso diárias. Aí já, e acordou, isso aí já vai o xixi. Já dá um rec ali e já vai. Qualquer coisa que escapou ali que vazar já é o um Reels, já bota uma tarde, já vira no um story, já bota um link e já vira o um negócio. Isso já tem, tá no trilho paralelo. Mas eu digo assim, de projeto, né? Novo, tinha Sim. o Criar de te comunicar e o canal. Aí, cara. Mas o Criar é dentro do canal. Também. O Criar é um guarda-chuvão. É para o Instagram, é para o TikTok, ah, pra é para o canal, é para tudo. Hum, o esses, cri... outros, esses conteúdos vão ser para pro, todas as redes, rede, é. Entendi. No canal, ele vira uma websérie, né, de, de viagem. Completo, né? É, tudo. Mas nas outras redes é a minha cobertura, o meu olhar para esses eventos. Aí tem vídeo, tem entrega de cultura, entrega de arte, entrega de comportamento. Lá eu vou fazendo o dia a dia, mostrando aquele evento para todo mundo que me segue. E trazendo muito esses eventos, essas tradições, né? Culturas diferentes pra gente, que a gente não conhece. É isso, o Dia dos Mortos é uma novidade. Pra mim também faz, Valencianas eu não conhecia. Cheguei lá e fui descobrir. É, a Copa, tudo bem, já conheço. E o Oktoberfest também, amor. E o Oktoberfest. Aí vou convidar aqui. Talvez eu Alemanha? não possa apostar nada. Na Alemanha. Você já já foi? Não, nunca fui, primeira vez. Pra Oktoberfest, não. Entendi. Mas vai esse ano, né? Vou esse ano. Tá na... Tá na, na no, no roteiro. Então, eu tava com esses dois projetos. Aí... Agora, cara, como sempre fala, o povo lá em cima não folga nem tira férias, né? Uhum. Só quem não tem fé usa o termo coincidência. não é coincidência, não é possível. Eu, dia 8 de março eu fui lá na Globo conversar pra mudar a nossa relação. Quando eu estava na viagem, dia 20 de março, lá em Valência, o, o Fábio Medeiros, que trabalhou comigo, Medeiros ah. ou Cabral? Tá, acho que é Cabral. Fábio, meu Deus, fica bravo, ele conseguiu comprar Cabral. Enfim, o Fábio, que trabalhou comigo lá no Esporte Interativo, que foi meu chefe lá, uhum. me ligou, tava chegando na Live Mode, que é a produtora, a agência, né, que faz todo o, o Casimiro e Casa TV. Ah, tô voltando e tal, voltando assim, né, pra Live Mode e tal, não sei o quê, né? E quero saber como é que tá a sua vida. Eu, isso lá eu em Valência, no hotel. Ninguém sabia que você já, Ninguém que você tinha saído. sabia de nada. Aí eu nem falei. Tanto ah. é que depois que saiu a notícia, ele me ligou e falou: Ah, então aquele dia você já tava combinado com eles que ia sair. Eu não falei pra ele nessa reunião, mas eu falei que, ah, eu tô vendo, né, que a gente teve um ano meio. Eu fora do ar, então a gente tá entendendo como é que faz agora e tal, não sei o quê. Dei a letra assim: estamos. conversando. Vendo o que, que vai acontecer. Aí. Ele falou, pô, tô, tô chegando aqui, ele tava, sei lá, segunda semana dele lá, e a gente queria entender como é que tava a sua vida lá, porque a gente tem um grande projeto na Copa do Mundo Feminina, também ninguém sabia, não tinha saído isso, que a TV ter os direitos e tal, dos jogos. Falei, ah, olha, o esporte, falei isso, tô com esses dois projetos, o Criar de Comunicado. Comunicar, tô com o canal no YouTube, e o esporte é, sem dúvida, uma, um assunto que eu também quero falar. Eu não topo fazer de novo transmissão, repórter de campo, ficar né, o tempo todo em função disso, fazer só jogo, final de semana, né? Mas eu topo muito falar de esporte, eu topo muito ancorar uma cobertura, eu topo muito participar de um jogo, que seja um ou outro, eu topo muito fazer um quadro de esporte. É isso, o esporte tem que estar tá também rodando aqui, mas não vai ser mais o foco 100%. Ah, beleza, desligamos. Eu voltando da viagem, falei com a assessoria da Globo, eles me ligaram. Ah, aí, vamos soltar? Vamos não sei o que. já tinha ido dia oito, né, a conversa. Então, já, a gente já tinha acertado os detalhes lá do contrato e tal. Vamos, eu tava no aeroporto, sozinha, sem família, sem ninguém e tal. Falei, caraca, não tô no momento ideal, mas beleza, embora Vamos lá. Aí, soltamos. Aquele boom, né, como eu sempre falo lá em casa, ó. WhatsApp bombando. Bom, todo, meu amor. Até New York Times. Só perdeu pro dia que eu assumi o namoro com a Priscila. Só. Vamos. Mas eu sempre. E eu falo assim, né? Eu tenho essa expressão, galera, vai dar uma ondinha, mas a gente sabe nadar. Então, a gente vai passar por essa também. Beleza, tudo bem? Tudo bem. Mandei no grupo da família, pode ir, filha. Vai nessa, vai, com fé, tamo com você, não, não. tá bom. Soltei. Aí depois eu soltei e oficializou para todo mundo. Aí o Fábio veio com força. Eu cheguei no Brasil, falamos de novo, ele falou, e aí, então vamos agora, já que tá, tá livre, ele brincou. Ah, então você já sabia que ia sair tal. <laughs> então vamos. E aí, fechamos esse modelo, pô, maravilhoso, né? Eu assim, me sinto muito honrada, muito especial. Do, do cara do momento, hoje em dia, nesse pilar que eu amo, que é o esporte. Uma Copa Numa Copa Feminina. Numa Copa Feminina, que foi assim, cara. Não é nem a cereja do bolo, é o bolo inteiro, né? Que é o principal, assim. Uma Copa. Primeiro, primeiro que eu nunca fiz. Segundo, que é uma bandeira que eu levanto sempre, desde o início da minha carreira: Sim. dar visibilidade a elas, falar delas, dar o espaço que elas merecem, a atenção que elas merecem. E agora ainda usar a vitrine, que é uma vitrine do momento, que é a Casa TV, com o Casimiro, que bombou na última Copa. Falei, vamos embora. Aí falei isso, ó, só não queria ficar na, na, nessa função que eu já fiz tanto. Eu queria uma coisa mais dinâmica, mais nova e tal. E aí, o que, que você vai fazer? Combinamos que Casimiro vai ancorar daqui uhum. e eu vou ancorar de lá. Eu já ia estar na Copa para Criar, Divertir Comunicar. Aonde vai ser? Na Austrália e Nova Zelândia. Então eu vou para lá, faço a ancoragem de lá Fico ao vivo, vou entrar ao vivo nas transmissões e chamo o que a gente vai ter de conteúdo, os quadros, faço interação com o um repórter, com o um narrador, chamo o Casimiro daqui, ele toca daqui, chama o narrador e tal. Você vai ficar toda a Copa lá? Toda a Copa lá. É um mês, né? Um mês de Copa, de 20 Uau. de julho a 20 de agosto. Eu já ia ficar 12 dias, porque meu projeto era nos primeiros 12 dias. Vou esticar, mas... 18. E aí, e aí, como é que você vai fazer para conciliar criar o seu conteúdo e ainda, ah, vou... o caso é a TV? Igual eu fiz com outra copa. É, vou ter que me virar. Vai levar uma equipe dessa vez, né? Cara, eu acho que não vai rolar de levar. Por quê? Não, porque vamos abrir essa é muito mão. caro, cara, é muito. Lá caro que você <laughs> é tem muito... é, é muito, mas é isso mesmo, é isso. Ah, eu quero, vou mentir, não é dinheiro, é muito caro é. a Austrália, a passagem tá uma Não. Sério? Permuta. É, a gente pode. Alô, companhias aéreas! Alô, diária, na Austrália, Nova Zelândia, hotel! Podemos, não, aí tudo bem. Deve... Ah, é porque é Copa, né? Eles não, não tá querer. tudo muito inflacionado por causa de Copa. Mas assim, não, na boa. Se eu sentir que vai ser perrengue, eu também não quero. Na outra Copa, a primeira lição foi essa, galera. Não dá pra ir sozinha, assim. É muita função. Até pro bem do conteúdo, não é pro meu bem, não. Ah, sim. Porque eu chego no hotel, eu tenho que carregar equipamento, subir material, descarregar cartão, carregar câmera, desfazer é tripé. É? sozinha, põe uma gravar, grava. É, depende. Se eu tô na rua, eu, eu tenho vários equipamentos, né? Investi nisso também. Tô pra gravar até 2028. Aí tem o tripé, tem o suporte vlog, tem o kit vlog, tem a, a câmera que você bota no, no, no próprio celular, tem a câmera que você... Tem a GoPro, que você... Pode falar. GoPro, já falei. Uhum. Tem o pau de <laughs> selfie assim. e tal, não sei o quê. No vivo, por exemplo, a Ana Maria, como precisa de uma distância maior, um passeio a mais, a Priscila era cinegrafista. É pessoa uma super boa de cinegrafista, tá? Pra quem quiser contratar. Então ela ficava me dando nossa ajuda, e aí a criança começava a gritar, ela entregava a câmera para mim e acudia a criança. Então teve todo esse revezamento. E eu falei pra Ana, Ana maravilhosa, rainha nossa, master, Ana Maria Braga: falei, Ana, é vida real. Tá? Não vai ter como assim eu excluo a criança, um grito, um negócio. Eu entrei uma dia, inclusive, lá das dunas do Catar, era criança rolando embaixo, lá de croquete. Eu perdi uma criança, fez a gente vem em quatro, vai voltar em três. Teve tudo isso. É bom que dá um molho. E o mood do criado vai te comunicar, coberturas que eu vou fazer, é esse, é a vida real. Eu vou com a família, na Copa eu vou com a minha mãe e com o Gabriel. Ah, ah. Ah, então já sei quem é, que vai estar tá trabalhando. Só, ali. A sua mãe trabalha com você? Não, ela é minha mãe. Só, mas só, vai trabalhar. Mas vai trabalhar, <laughs> ela já sabe, tá brifada, entendeu? Tá. O Gabriel também, tá no segundo turno já de, de trabalho. Já tá na segunda jornada. Gente, entendeu? Quantos anos ele tem? Sete, tá bom já. Mas já aperta um botão. Muito inteligente, né? Tá, é melhor que a gente não Com mesmo. certeza. E, hoje em dia já nasce arrastando para pra cima, amor. Já, com certeza. E, dando like. Total. Não, gente, vamos fazer uma baixa cidadão para pra ela levar. Isso, gente! Abra a leva a minha... Abre a mão, gente! Meu chefe! <laughs> assim, Vai, abre a mão! Porque sempre tem um chefe, né? Deve ter. Um... Essa vida, como é vamos que é? sócio, sócio. Um é, um sócio, abre a mão. <laughs> Tô pensando, quem pode ser? Foi alguém, sempre é, é vou, você que tem que ser vou. a chata. Entendeu? Não, eu não. Ih, eu sou o good copy. <laughs> Só de, sim, eu sou gentil, não posso ficar vai papel de chata. Então, não pode. Não então, tem, ah, então tem que ver com fulano. Isso, putz, fulano não vai deixar que tá muito caro. Puxa vida. É, puta eu é até isso. queria, mas é, não vai é dar. Exato. Acho que não vai rolar. Gente, não, mas olha, então. é, em defesa da minha equipe maravilhosa, a Marcela, que é a editora que eu falei, por exemplo, na Copa do Catar, hoje em dia também faz muita coisa de casa, né? Então ela edita de casa, a gente não precisa se encontrar pra fazer o, a produção. Mas ela fez o fuso do Qatar comigo. Nossa. Seis horas. Ela ficava daqui do Brasil totalmente invertida pra bater comigo lá. Os horários, né? Uhum. De, de refação de vídeo. Vai um, volta outro, faz um ajuste aqui, outro ali. que além de tudo, eu sou chata. Então eu quero mudar a transição que você usou. quero... A trilha essa aqui, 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 eu sobe o som, aqui não sei o quê. E ela, como é maravilhosa, hoje a gente joga por música, né? Já é muito mais fácil, assim. Mas... Ela já e e essas... mas eu gosto da muito pitaco. Essas uhum. referências todas. Você tem alguém para te ajudar a pegar. Ou você que pega tudo. Cara, eu não é porque. Ai, eu faço tudo, faço tudo, mas eu gosto de fazer. Olha, o Ricardo que grava comigo. Calma, calma, o Ricardo que grava comigo, ele traz muita coisa. Porque a gente tem um mood parecido, assim, ele já pegou o que eu faço e mais ainda, como eu falei, o que eu não faço. Tá. Então várias vezes ele chega lá em casa já, assim, com uma lista do que pode rolar. Mas eu gosto muito dessa parada. E na boa, esse agora é meu trabalho. Você acha é. que eu virei o que eu virei no esporte? Por quê? Porque eu era essa pessoa dentro do esporte. Eu fazia de tudo, eu precisava de tudo, eu escrevia tudo, eu mergulhava em tudo. Eu curtia tudo, eu via todos os jogos, eu, eu Mas aí você abracei... fica inteiro no celular, pegando referência. Fico, aí é, isso foi ruim. Você não tem orgulho dessa relação que eu criei com o celular. E eu voltei dessa viagem agora de Valência, do Criar de Comunicar, que foi a primeira cobertura, é, com muito mais respeito que eu já tinha... A Profissão de criadora de conteúdo, influenciadora e produtora de conteúdo, porque assim eu sei que né, até hoje é um longo caminho que, que esse pessoal tá trilhando, principalmente quem é originalmente já começou a fazendo isso. Uhum. É uhum. vocês, exatamente. É, eu sei que é um longo caminho que a gente tem pela frente para ganhar esse respeito que vocês merecem e entender a relação que é, mas é sempre que eu puder ser uma formiguinha nessa missão eu vou ser, porque eu fiz uma vez agora nessa viagem, sozinha, eu viajei sozinha, primeira vez inclusive na vida que eu viajo sem ninguém para fora do Brasil, completamente sozinha para um lugar que eu nunca fui. Para Valência você Para Valência, ah. sozinhaça, sem ninguém. Sem família, sem nada, foi a primeira viagem do projeto Não, quando você falou que você no aeroporto sozinha Imaginei que devia ter alguém na equipe Não tem equipe, gente, eu viajo sozinha Caraca, que tá coisa de É, tá difícil, quer que eu desenhe? Ai, não, tá grave, eu não posso falar assim Desculpa, não chora, não chora Eu jurei que era é. Gente, eu achei que você tinha falado não. assim, ó Eu tava sozinha, sem ninguém na família Não, sozinha, sozinha no aeroporto, sozinha assim Eu, minha mochila, minha mala, sabe? E, e, e todos os meus equipamentos, que é uma mala só de equipamento então, nessa viagem, mas sério, deixa eu falar que é importante. falar, falar. Eu, eu faço questão de dar essa moral. É, nessa viagem, eu, eu, eu entendi muito como é um trabalho, como qualquer outro, essa uhum. função de produção de conteúdo. E como é um trabalho, principalmente pelo nome, assim, né? Que as crianças, por exemplo, hoje da minha família, ah, querem ser influenciadora. Você já parou pra pensar nesse nome? É o muito... que é essa profissão? Influ... Influ... É um influenciadora. Bem, influenciador. Que nobreza que é isso. Que enriquecedor que é isso. Não é enriquecedor de dinheiro. É enriquecedor que você vai prestar de serviço para as pessoas que você vai influenciar. Okay. Beleza ser influenciador de quê? O que, que você vai falar? Que mensagem você vai passar? O que, que você vai pregar nas suas redes ou no espaço que você abrir? Muito cuidado com essa profissão. E, e eu, eu adquiri mais ainda muito respeito e muita admiração por quem faz isso. Porque é um rolê Nossa. sinistro. Eu fiquei muito chocada. Eu ia dormir assim, eu dormi quatro horas por noite. Porque que é isso? Você grava o dia inteiro, pensa no roteiro, no conteúdo, você tem que fazer, no tem que daqui, esse tem que é importante para essa pessoa, esse tem é importante para aquele lugar, esse tem que não sei o que lá. Aqui eu já falei isso, nesse formato eu ainda não falei aquilo. Aqui eu tenho que falar isso. Nessa câmera aqui vai ficar melhor esse visual. Aí chega cedo para fazer o time lapse, não sei o que. Não tem bateria, tem que o dia inteiro nessa função. Eu sei. Chega no hotel você tem que carregar todos os equipamentos, porque uhum. não tem conteúdo à noite, uhum. a câmera não dá conta do dia todo. Subir todo o conteúdo, separar nas pastas do André que eu sou essa pessoa. Eu Explicar abro pasta para cada conteúdo. Explicar para o que você imaginou, esse take Explicar é para isso, esse take é para isso. Exato. Aqui. Fazer aquele roteiro, ou por áudio, ou por escrito, separar em pastas, por câmera. Um, dia 1, um, dia 1 um, GoPro, dia 1 um, GoPro Max, dia 1 um, Sony ZV, dia 1 um, celular, dia 1 um, celular 2. É, é assim, é absurdo. O que vocês fazem é muito absurdo. Não, que a gente faz. É, agora a gente um pouco, mas eu cheguei ontem, amor. Vocês estão Não. na sua caminhada há muito tempo. Eu, eu assim, juro, eu fiquei muito chocada. Eu faço questão de ser, é isso, uma formiguinha dentro dessa, bala dessa batalha, dessa luta aí que vocês têm, pra ganhar cada vez mais respeito e mais admiração, que é muito merecido. Nossa, obrigada. Muito. Por falar muito isso. Chocada, eu fiquei. Só de falar o que vocês já. Porque, porque sempre rola, né? Tá, mas você trabalha com mais o quê? exato não é só tipo ah você é influenciadora tá mas você trabalha com o quê? você tem alguma coisa se formou exato né? é sempre rola essa, esses papos né? é influenciadora é antigamente como era a jogadora de futebol né você é também influenciadora mas o que, que você faz mesmo uhum. antigamente as mulheres de futebol se você é também jogadora mas e aí e elas eram mesmo tinha que ser faxineira dona de casa tinha que trabalhar fora tinha que sustentar a família porque ó imagina você é jogadora de futebol profissional e não dá conta não é o suficiente. Hoje em dia, influenciador é um pouco isso, né? Você é influenciador, tá, mas também o que você faz? Uhum. Porque isso é meio que. Né? Não é nada, não. É um não, hobby. Não. É, exato. É, não, é, é muito. Mas eu acho que a gente vem ganhando, sim. Cada vez mais espaço, acho que. É... Muito, merecidíssimo. Nada mais justo. Depois, eu acho que a pandemia também deu um, um boom Sim. Muito, ma muito maior, né? Porque não tinha o outro meio de, de anunciar, né? De fazer qualquer coisa presencialmente. E aí, o, o, o tanto de dinheiro que rodou, né? No mês uhum. da da pandemia no mundo de é, power. eu acho que não. assim é, muita gente viu o que tem de grana envolvido, ou seja, não é assim ah nossa é rico não é que é um trabalho como qualquer outro, rola grana, rola dinheiro, é um salário, né, é você como consegue se cada um tivesse a sua própria emissora exato né? tem sua vitrine, você ganha um salário fazendo isso que você faz, então isso foi muito importante e as pessoas passaram a precisar do trabalho de vocês, é. né, assim como precisavam mais das artes, da cultura, dos shows, da música, das peças do visual, do áudio, do audiovisual, uhum. foi fundamental. Então, quando toca na necessidade, é que começa a dar aquele incômodo, né? Você começa a abrir mais o olho, você começa a ter outro, outra visão das coisas, você começa a respeitar, a admirar. É a essência da compaixão, Não, a... você se coloca no lugar daquela pessoa. Peraí, eu tô precisando disso, e ela tá fazendo para mim, tá produzindo para mim. Cara, então deve ser sinistra no lugar dela. Então, realmente, deve e, ser e, muita e relação. Quando a gente fala também, várias vezes eu, eu faço questão de. Porque ainda assim, tem muita gente que não sabe como funciona, né? Uhum. Então eu sei faz questão de falar gente, eu postei aqui a publicidade, mas não é porque eu gravei hoje, é porque eu gravei passou por 15 pessoas para aprovar, uhum. depois passa para não sei quem, aí eu subo, aí põe o link, aí tem gera. Tem que refazer que. às vezes. É, mas... às vezes tem que refazer, às vezes tem que não sei o quê. Então é muito doido, né? Que acho que não tem ideia do, do da quantidade de gente que tem por trás de cada trabalho, de cada vídeo, de cada 15 segundos que você posta. Exatamente. É, é bizarro. É, é, só é. ou vivendo para você entender, ou você estando aberto a entender. Né? Porque tudo bem as pessoas não entenderem, gente. Isso começou anteontem, na linha do tempo do mundo. né? É super nova essa profissão. É. Também querer enfiar a goela abaixo é uma ignorância nossa. Sim. Aí eu me incluo no, no bolo para ser ignorante. Não, calma, vamos com calma. Mas... Se a gente demorou também um tempo a pegar essa engrenagem toda, é anormal que as pessoas demorem, principalmente as mais velhas. Os meus pais, eu ficava. eu, eu Nunca falei isso, mas eu, eu senti uma chateação minha por não sentir uma empolgação deles vendo que eu tava só na internet. Hum. Mas era só a internet que pagava minhas contas, era só a internet que fazia sentido pra mim naquele momento, era só a internet que me dava espaço para aparecer, era só a internet que eu me sentia à vontade e que me dava a frio na barriga de continuar fazendo o que eu gosto de fazer. Que doido, então, né? Então, foi difícil assim para começar a, a curtir um negocinho ou a, pô, mostrar para os amigos aquele vídeo que eu fiz. O nosso, olha a marca que ela fechou. Aonde? Não, só na internet. É. Entendeu? Tem esse só. A gente é, tem que ter paciência para começar a tirar esse só. Não, na internet. O trabalho dela é na internet. Ela ganha dinheiro na internet. Ela faz o que ela gosta na internet. Pô, esse vídeo é na internet. Não é só na internet. internet hoje é um mundo. E eu falo isso para eles também. Gente, é, nada mais. É, assim. Nada mais. É, tão presente. Não é nem mais futuro, né? Já é o um presente. O mundo hoje é on demand. Não tem por que você esperar começar o um negócio que você quer ver. Você faltar a sua vida em torno de um negócio que você quer ver a tal hora. Ele vai estar tá lá disponível para você. E você vê a hora que você quiser. É diferente. E só tá lá disponível a hora que você quiser. Porque tem uma caça, um universo trabalhando para estar tá lá a hora que você quiser. Exato. Gente, é muito doido. Como, como muda as coisas. E é uma mudança recente, né? Muito recente. É isso que eu estou falando. É, muito, é, é. é isso que eu estou falando. É, assim, Eu sempre estive na internet, mas eu estive também na internet. Eu, é porque eu que saí da televisão mesmo dia 8 de março. Então agora é isso, essa primeira viagem pra mim, mesmo estando na internet sempre, eu fico caraca, cara, ela trabalha muito. Que é isso? Então, e, e acho que o que, te, o que pesa também é que você na, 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 na TV tinha a pessoa que você respondia, aquela pessoa pensava em tudo, você ia lá. Pensava em tudo, né, no barulho. No a fazia um macro, né? É, você ia isso. lá e. Ok, mas tinha alguém te dando um norte? Uhum. Agora, você sozinha nas suas redes. É você. você não faz. Exato. Não tem. Não tem. Não tem. Então, ou você contrata realmente uma equipe, mas que nunca vai pensar como você, porque né, a rede é sua, é o seu nome, é a sua cara. Ou você vai. E aí, se você não for, não tem, você não ganha. Exato. Então é aquela coisa, é uma cobrança, isso é muito, é muito importante tratar na terapia, viu? Uhum. Porque é uma cobrança surreal, porque Sim. um dia os números estão ótimos, outro dia já não tem mais aquele número, aí você fala, meu Deus, mas o que está acontecendo? O que eu errei aqui? E eu acho que essa arte é, é a, a grande nossa grande é, característica é o reinventar-se, sabe? Todo dia. Todos os dias. Antigamente era, sei lá, semestral, é. anual, de seis em seis anos, você precisava dar uma coçadinha, dar uma reinventada? Não, agora... Hoje é todo dia. Todo dia você tem que se reinventar. E, ao mesmo tempo, não se deixar ser refém dessa roda maluca. E é isso que todo mundo surta, Porque, sorta. exatamente, isso que eu ia falar. Como tudo na vida, o influenciador é nobre, é maravilhoso, é uma profissão sim, tem que ser respeitado, é privilegiado. Agora, não digo nem só de influenciador. Como tudo na vida, a rede social também tem uma mega desvantagem, que é a, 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 o mal do século que a gente está vivendo. Todas as doenças mentais, toda a ansiedade... Tudo, né? inquietação, a ansiedade, Eu hoje a depressão. Um, uma relação muito forte do, do autismo com o uso de, de, de tela. É, não, é isso. assim, tem, tem a vantagem toda, na minha opinião, a maior delas é você encurtar a distância, é você se sentir viajando com a pessoa viajando, é você conhecer um produto que você não conhecia, porque aquela pessoa que você gosta está apresentando esse produto, é você descobrir coisas novas, é ter acesso à informação de verdade, rápido, né? rápido ao tempo de um clique, de um toque, de um Foi. arrasto para cima, de um. Entra aqui, clica ali. Ótimo, beleza. Mas também, como tudo na vida, tem que ter a medida disso. Senão a gente emburaca legal. E a como, gente como que é quem faz? tá com a gente. Como que você faz para encontrar esse equilíbrio assim? Não é que eu entrei. Não tenho orgulho da relação que eu criei ainda. com o meu celular. Ah, eu não tenho. Assim. Eu virei muito refém dele, ainda mais agora, né? Recentemente, com tudo isso. É o dia inteiro no celular. Eu, graças a Deus, não tenho problema de sono, que é mais um mal, né? Mais uma. Um problema que essa era digital traz. Então, eu consigo dormir bem, mas eu durmo pouco. Assim, eu durmo direto, não não paro, não fico com a cabeça agitada e tal. Mas eu durmo pouco. Eu sempre precisei dormir pouco. Hoje, mais ainda. Porque ela começa a funcionar logo. Ou eu tô até tarde no celular. Ou até baixar a adrenalina, né? Do trabalho todo uhum. e tal. Sei lá, ver o último vídeo, aprovar a última coisa. E... Quanto tempo você dorme? Só pra saber. Umas quatro, cinco horinhas. Meia-noite, eu acordo às 15 que eu malho às 6. Então, eu tenho que dormir, eu me obrigo a dormir 11 meia-noite. Você no malha cedo, hein? É, eu malho cedo porque tem eu tenho. Todo... Não tem preço. De 7 horas você tá pago, cheque. Isso já foi, né? De 6 às 7. 7 horas você chega em casa, eu consigo acordar com a casa inteira, consigo pegar todo o café da manhã, tá com a ah, família. Tá. E aí começar. Nossa, é ótimo, o né? Rolê. pensando nisso, dá 6 Não, não óbvio que, ah, nossa, foda, hein? Você acorda batendo palma 5, 15 lógico que não. Não, vai mal-humorada ou não. É, não, eu não vou mal mas assim, eu acordo, tipo, pensando, ai, será mais um pouquinho. Ai, Ai, ah, hoje eu não vou. Ah, será que o professor tá lá? Ah, será que a Academia vai abrir? Será que acabou a luz na Academia? Você fica, <laughs> né? Tentando todos os contextos um pra culpar o outro. Mas, Mas eu, você, qualquer coisa, eu tô aqui. Você levanta na hora que tocou o despertador tocou, ou você tocou. põe o mais cinco? Não, eu botava mais cinco. Mas aí, com a Priscila, sacanagem, né? Porque, pô, desde que você tá dormindo com alguém, aí eu fico mais cinco. Aí ela já, já tem que acordar assim 5 15 Ela vai acordar 5 20 25 30 35. <laughs> sacanagem. Aí hoje é um despertador só. 5 e 15 aí eu levanto. E, e, nem, é. e nem com as crianças, assim, você. Porque eu tenho, eu tenho uma filha de três anos, né? E eu me cobro muito, assim. Se eu tô no celular e ela tá muito. perto, eu não consigo. Eu, não consigo. Não. eu largo meu celular. Gente, quando pega da sua mão o celular? Mamãe. Outro dia, outro dia ontem, o Gabriel falou. Você pode tentar ficar menos no celular? Pelo menos um mês. Um mês menos, não sem. Não, acabou. Aí acabou. foi pra acabou você arrumar facada Sim. ali. Falou, pega para você. Leva. Eu nunca me esqueço, assim, de, a primeira vez que eles pegaram da minha mão para tirar. Ou a gente tá vendo um filme, um clássico, tá vendo um filme, ele tá vendo, o filme eu tô no celular, eles reparam, me chamam. Na Copa do Catar agora, na segunda noite, dessa loucura que eu tava, né, sem equipe lá, todo mundo aqui me ajudando e tal, mas lá eu tava sozinha fisicamente, assim. Na segunda noite, no hotel, o Lucas falou, eu queria ficar mais com você na viagem. Porque assim, eu tava lá, mas eu não tava lá, sabe? Eu tava o tempo inteiro informado nesse negócio. E é isso, eu não tenho relação da, eu não tenho orgulho da relação que eu criei, mas tenho muita esperança de em breve voltar a ser um pouco mais saudável. A Priscila me cobra muito. A gente conversa muito sobre isso, mas ela, ela é muito paciente, compreensiva. Ao mesmo tempo, tem isso, assim, né? Já deixou de ser uma desculpa. Ah, é trabalho. É realmente trabalho. Você tá trabalhando o tempo inteiro. Só que como é, tá na palma da sua mão, você não tem um horário comercial, né? Lógico é, é não tem um horário, horário comercial ficar. e você não tem... Hoje você não tem nem mais a separação de hoje termina o seu braço e começa o celular. É o tempo inteiro assim. <laughs> e atende Exatamente. E Gente, o dedo aqui, eu sinto dor aqui. Eu também. Na o base dedo... do dedão. Isso aqui, olha isso aqui, ó. Esse negócio torto. Um calo. É de segurar o celular, assim. Por baixo, né? É. é, é exato. Você fica dolorido. É horrível. Não, e eu acho que que o mais complicado é que as crianças não sabem que é só trabalho ali, né, também, no celular. Exato. Porque... Não, e assim, na boa, por mais que seja, você não precisa trabalhar, não é, então tem que trabalhar é. menos. É. Porque assim, até isso, não é... é isso, já deixou de ser uma desculpa. Ok que é trabalho, mas até, até o trabalho tem que ter uma hora, uhum. né? Não adianta ficar... E, e o que mais me preocupa é que tipo de exemplo a gente está passando. Não só da tela, porque aí que moral eu tenho para ah. falar, desliga aí a televisão. Exatamente. Ou sai aí do celular, não vai ter celular. Ou desliga o videogame. Não dá. Quer dizer, dá, porque, né, tem umas diferenças. Mas tem um limite também para eu ter essa moral. Mas aí você chegou a conversar falou, oh, é um momento agora, né? Já já tudo volta ao normal. Sim, quando, quando eu decidi lá dia 8 e tal conversar com a Globo e encerrar, a gente já conversou, principalmente pelo lance de dinheiro. Tipo, ó, oh, galera, vai acontecer isso, é uma mudança grande na vida da mamãe, é a primeira vez que eu não vou ter mais uma segurança, né? Porque eles sabem que a gente trabalha e ganha um salário todo mês. Então, é a primeira vez na vida que eu não vou ter essa segurança do fixo no final do mês. Isso talvez tenha que interferir alguma coisa no nosso dia a dia. A gente dá uma segurada, né? Não janta tá tanto fora, viaja menos tal. Então não sei o que vai acontecer. Só quero que a gente tenha muita confiança, muita segurança que a mãe está certa disso, que é o melhor para mim como pessoa e também segundo plano como profissional tomar essa decisão e que a gente está junto, o que tiver que fazer, a gente vai fazer reduzir daqui, puxar dali e tal mas eu só quero, a gente conversa muito, né a gente tem uma relação, muito diálogo de tudo assim, então é, já, te, já tinha tido essa conversa e, consequentemente o meu outro, ai, ah, velho, você vai trabalhar Gabriel ficou, ai meu Deus, como assim eu falei, não, calma, também não é assim tá tudo, tá tudo bem, eu não eu, eu, eu vou tomar uma decisão no máximo arriscada, nunca irresponsável desde que eu tenho vocês nunca, na minha vida, nunca vai ser irresponsável mas arriscada talvez eu tenha que fazer, né? Dar uma pagar para ver, dar uma conferida do que vai ser, arriscar aqui. Espero muito que vocês sejam assim também um dia responsáveis, mas sempre ousados, sempre. Então assim, é, isso vai demandar mais tempo, da mamãe em telas, eu falei assim, que eu vou passar a trabalhar mais com internet, eu vou abrir o canal, eu já sabiam, estão todos animados, tal. Enfim, teve essa essa reunião assim com esse tom, mas até eu me surpreendi com o tempo que eu fui sugada pelo celular. Então eles, ó, naturalmente sentiram. Principalmente o Gabriel, que tá mais lá em casa, né? Então, assim, é isso. Dói muito quando eles cobram, quando eles percebem, porque a gente sempre fica, Ah... não tá vendo. Gente, eu já, eu já botei para dormir com o celular, botar para dormir aqui e o celular atrás, assim, vendo o celular, sabe? Na luz mínima, né? Na luz mínima para não acordar. Sem som. Ver filme. Jantar. E isso foi uma coisa que a gente conseguiu graças a Deus tirar, assim, no almoço, que é a refeição que normalmente a gente consegue fazer junto. Sem celular, sem pegar no celular. Ele não tem, né? Então já facilita. Mas não é uma coisa não louca. Tem não. Não é uma coisa louca que, tipo, eu também tenho isso no almoço de tentar pelo menos sem ficar no celular. Uhum. Meu marido, ele é super assim. Ele deixa aqui, pode ficar um dia, dois sem celular. Ai, ele nem pega. Inveja. Até quando é, roubaram meu celular, ele, ele me deu o celular dele. Falou, uh! pode pegar. Pode usar. usa Gente, o WhatsApp pra falar com quem você quiser. Inveja é muito confiável. É, pois Fofo, é. Fui né? sagitariano, né? E eu ó. nem pesquisei nada. Ah, e você segura. Super. Top! É. Porra! <risos> Cara, <laughs> até foi atrás. Mas, super. onde que eu tava? Calma! Não, Aí, calma! Sabe que assim, respira! Do nada. Respira. se perdeu! É, não, tá com a arma eu ela me agora! Me Total! Eu vou só mentir, gente, a bué é assim! É, é, super, não. Já até tá se não, perdeu, calma! Não, do nada, tipo, eu tô conversando, eu pego o celular e fico aqui, ó. Rolando o sem Lógico, ver. você não sabe nem que você tá... Olha... Não, e quando você vai... Vou pegar o celular para marcar um médico. Quando você vê, você tá curtindo o Instagram do, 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 da melhor amiga, do, do alguém. Exatamente. Quando você vê, você tá encaminhando o Reels pra sua amiga que vocês têm que gravar junto, que... E aí, marcou médico? E não, não. marcou o médico. Ficou uma hora e meia no celular, não marcou o médico. E ainda fez qualquer outra coisa. Nossa, cara. é horrível isso, essa sensação. Cara, essa... é muita doideira, é muita... É, nossa, cura, mas eu depois... Eu, não, depois que eu virei mãe, assim, eu tenho uma... Não sei. Ah, eu você consegue? Eu consigo. Ai, que bom. Eu, cara. Final de semana eu pego male-male, ah, assim. Jura? Juro. Que inveja. Não trabalho jura. final de semana. Não trabalho. Não. Então, eu acho, sinceramente, assim, o que, que eu tenho, pelo menos, planejado, sem saber que não é a gente que faz plano pra vida, é a vida que tá faz plano pra gente. Então, eu tô vendo esse patão do nadão. Mas, uhum. é, eu tenho, assim, em mente que agora eu vou dar esse tiro. Tipo, preciso até porque eu acabei de sair de um negócio que eu tava há anos parte, e eu é. tô conhecendo um novo mundo. E do nada já vieram essas três coisas, principalmente com a Zé TV que a gente divulgou agora, e, a, e o projeto das viagens e, e YouTube e tal. Então eu preciso me assim, mergulhar um pouco mais, uhum. mas para deixar naquela velocidade de cruzeiro, que obviamente não vou parar de usar, mas quase que como eu tinha antigamente, entendeu? Que eu não era, não fui assim sempre. Tanto é que agora que eu tô até me tá. surpreendendo, e me assustando mais, sabe? Para depois dar uma recuada de novo. Mas agora é quase que consciente. Eu, eu, eu não tenho orgulho, não gosto, mas sei que preciso e, e, e quero também estar ali para ver o que está rolando e tal. Muito doido. E, e quem que você gosta de acompanhar? Você acompanha, assim, alguma coisa que além de produzir muito, <laughs> postar muito, é. você, você consegue acompanhar alguém? De... Em, rede? É, em rede? social? Cara, eu acompanho muito conteúdo em geral, assim, de humor. Eu gosto ah. muito. É, porque você. Acaba também... É, né, gosto da leveza, né? não, né? Deus me livre, longe de mim querer ser humorista, não tenho esse dom, isso é outra função que eu admiro muito. Não, mas seus vídeos são de humor. É, tem uma leveza, assim, né? Não, não sou humorista, mas eu gosto de levar para esse lado, sabe? É, por mais que seja sério o assunto, levar com leveza, com um lado mais informal, com uma comunicação mais informal, mais leve, mais próxima, mais natural. A minha carreira inteira também em televisão sempre foi com essa bandeira, minha bandeira sempre foi naturalidade. Eu acredito muito que qualquer tela ela não tem que distanciar, ela tem que aproximar, Sim. né? E se eu puder fazer qualquer coisa, um programa, um projeto, uma viagem, um quadro e puder nesse tempo que eu tenho ali com a pessoa que está me vendo e ela se identificar comigo em um segundo que seja por algum aspecto, alguma frase, alguma vírgula, já ganhei. Então eu encurtei essa distância, sabe? Então eu acho que e isso salva a vida realmente, né? A tal da representatividade. Então, a pessoa se, se identificar comigo em algum aspecto, porque ela gosta de mim, ela, poxa, e, essa, e a Fernanda, ela de linda gostar dela, ela, sei lá, namora uma mulher. Pô, então, a vida, sim, a salvação. Sim. Vamos falar disso? Vamos. Como vocês se conheceram? Como, como foi essa. essa A gente já se conhecia, já era amiga, assim, já tinha uma relação de amizade, e foi se transformando, assim. Quando, quando você se deu conta que você descobriu que você. Nossa, eu acho que eu gosto dela? É, não teve um dia assim um estalo. Foi a gente, eu fui percebendo que quase que eu não conseguia mais passar um dia sem falar com ela o dia inteiro, ou, ou pedir conselho, ou conversar, ou a gente foi se estreitando muito os laços, assim, disso, dividindo tudo da vida. Ela morava em Porto Alegre, eu morava no Rio, então a gente foi transformando um pouco essa relação e falando muito, cada vez mais, de aspectos mais da vida, né? Eu tinha me separado e estava com um filho pequeno e estava. Mas era tava... recente a separação? Tinha uns <laughs> sete meses já e uh, a gente já ia mais trocando coisas que não era mais assim só de amiga assim sabe uhum. uma coisa mais profunda já de de pai ah, quero quero ter mais perto quero quero trocar mais gosto de, de como ela fala e já e pô maravilhosa né olha daquela foi <laughs> caraca e muito engraçado porque assim eu normalmente eu nunca achei que eu era você sempre acha ah, você não tem preconceito você não é homofóbica você não tá tudo bem tá tudo livre tá tudo tranquilo e tal mas eu lembro de ter um pensamento com ela, engraçado assim que eu já me alertei que eu pensava, caraca, ela é bonita demais para ser gay, para ser sapatão. E aí isso bateu muito mal para mim que eu falava, pô, isso é um preconceito como assim bonita demais. Então, como assim, então o sapatão tem que ser masculino ou tem que ser E é muito doido porque eu, eu tratei muito isso na terapia, assim, como realmente a gente precisa se desconstruir o tempo inteiro mesmo eu achando que eu era mais liberal, não à toa, casei com mulher, namoro com ela, casadíssima e para a vida inteira, e não tive nenhum freio em relação a isso quando eu percebi que era esse sentimento, eu mergulhei nisso e assumi pro país inteiro e levantei essa bandeira e vão embora, mas esse pensamento me abriu muito um horizonte, assim, cara, essa luta é muito mais profunda e muito maior do que a gente imagina e precisa cada vez de muito mais gente que que não não perguntai nada Ativou e que a Siri. E, e precisa realmente que todo mundo tenha essa consciência de que em algum lugar a gente tem esse preconceito ou pode ter alguma coisa para desconstruir e precisa ir nessa em direção a isso sabe e se perguntar e se conhecer e tal então é isso a mulher maravilhosa eu lembro desse esse pensamento e eu ficava, e conversava muito com ela sobre isso também precisa uma mulher muito esclarecida muito cabeça aberta muito inteligente pra caramba conhece muito do mundo das coisas lê muito e eu fui, eu que sempre me achei gigante, porra, uma mulherão, não sei o que eu fui ficando pequenininha perto daquela um monumento que era e fui me encantando muito. E é isso, eu, eu me canto por essência, não por carcaça. Quando eu vi, eu tava encantada por aquele ser, aquela essência, aquela pessoa, isso. os princípios, os valores muito parecidos. E aí ela falava muito da família dela, eu da minha, a gente muito próxima das famílias e tal. Quando eu olhei pra fora, eu falei, caraca, é uma mulher. E aí, babo, e agora? Por Isso onde começa, sei... literalmente, que eu nunca sei. Vocês conversando por... <laughs> nunca tinha feito. Por, por WhatsApp, lá. é. Ah, eu lembro que teve um dia que eu tava indo pro trabalho e perguntei pra ela... E, e aí, dormiu bem de manhã, assim? Dormiu bem e tal, não sei o que lá, mais ou menos. Eu, por quê? Mais ou menos porque... Ela, ela fiquei pensando. Aí eu falei, pensando ou fritando? Aí ela mandou um emojizinho de fritando. Aí eu, sobre o quê? Aí ela... Pô, Mandou, não te faz, né? Não, não finge que não tá acontecendo nada, né? Aí eu, caraca, mané. Então, Beleza, tá assim então é, aí, então né? vou falar Beleza. sobre isso. <laughs> Enfim, aí passou um tempo, aí a gente combinou de encontrar num lugar e ver qual era, porque também podia ser aquilo, né? Não, é só porque é. Porque, porque tá a é novidade, é só porque tá distante e tal. E aí nos encontramos e, e eu ouvi sininho e vi estrelinhas. E foi incrível. Foi uma coisa assim que. Não tinha como. Ah, você nunca tinha se relacionado nunca com mulheres? Na vida. Nunca nem imaginei, nem. nada. E aí, e, inclusive, você... é, não sabia nem como fazendo é nada assim é, é, que... é exato como é que faz como é que não machuca <laughs> como é que vai como é que é? Ah, <laughs> é eu vi uns filmes pesquisei no YouTube vi umas coisas né que eu fiz de vez de casa só essa pessoa mergulho na parada YouTube, eu tá vi aí. no YouTube é, vi uns filmes né de normal assim como acontece uhum. e aí fui lá e entendeu aí, entendeu e foi. é e fui cara eu sou a pessoa que eu gosto de aprender Sabe, me ensina que eu sou esforçada. E também aprende na, na prática. Com também. certeza, muita coisas, prática. É. Foi um conto é. de muita prática. Imagina. É, foi, foi bastante. Então eu saí de lá já, cara. Pô, essa a vida inteira, entendeu? Eu saí de lá muito expert. <laughs> e foi incrível, Ai, foi demais. E aí era isso, aí não teve volta. Então, e, aí, desde... e aí, sete anos agora, em março. Você quer perguntar? Desde da primeira vez. Desde vocês... a primeira vez nunca mais separamos, nunca mais afastamos. Uhum. Aí depois de um tempão ela veio o Rio, e depois de um tempão a gente morou junto, e aí os, as BOs todas de morar junto né, mulher com mulher, aquelas coisas, DRs todas. Mas se conhe... é muito doido, assim, porque não é fácil, tá? Muito... Eu, eu... É muito engraçado que a gente encontra com as pessoas e nossa, vocês são lindas, e a gente tá numa guerra, assim, mó DR. Uhum. Ai, que paz! A gente... <laughs> ah, é, com Tudo ótimo. Não é. Não é fácil. É principal. mais difícil com mulher do que com homem? Eu acho que o gênero não tem muito a ver. É perfil de cada um, né? Não é porque a mulher é mais fácil e tal. Inevitavelmente, na maioria dos casos, tem uma identificação natural de mulher com mulher. Então, porque se né? eu pudesse escolher, bom, eu gostaria de mulher. Ah, mas já tentou, amor. É só tentar. Vai tentar. Tá, eu tentei. Tá. Vai tentar. Tá, tá. Não procura que vai achar. Tá? Porque Porque gente, procura. mulher a gente entende, né? mulher é muito. Porque... E essa parte é isso, é boa. Né? Essa é, parte aqui, é ó. aqui, assim, na maioria dos casos, não dá para generalizar sim, nada. Sim, não, tô. Mas na maioria dos casos, realmente tem uma identificação natural, é igual homem com homem também, sim. né? Tem os papos deles, tem os jeitos deles, tal. A gente também. Então, essa troca, assim, a conversa, o olho no olho, a compreensão é já parte de um princípio assim, uma, duas casinhas na frente. Ao mesmo tempo, aí entra num, num lugar inevitável da relação que é a Priscila e a Fernanda. Não é porque é a mulher e mulher, Depende homem e mulher. Senso. E aí é o temperamento, é o psicológico de cada uma, é o jeito, é a maneira de falar, é a comunicação. Uhum. Às vezes, assim, somos duas jornalistas, então às vezes a gente fala muito. A gente signo, estressa muito. É? Priscila é jornalista. Não, porque signo. Ah, virgem. <laughs> jornalista. É, jornalista, signo. <laughs> Podia ser um signo jornalista, é todo um perfil. É verdade. Né? É, então assim a gente brinca que às vezes para acabar da DR a gente tem que chamar o break porque não tem fim é uma argumentação atrás da outra e vem uma e vem outra e vem outra e não acaba e sabe? Mas é de boa assim ou vocês vocês não. conseguem conversar de boa? Não, não. na DR é. não é briga é briga briga mesmo. briga mesmo e chateação e choro Mas e quem sofrimento sai primeiro? Ah, a gente é difícil viu de recuar olha o nosso problema é o recuo da DR quem volta primeiro Tipo, hum, não é enfeite. não é pedir desculpa. Beleza, eu sei que eu caguei, eu sei que eu caguei. Pô, foi mal, ela também e tal. Isso acontece com mais facilidade. O problema é mesmo depois da desculpa voltar ao fluxo normal. Uh -huh, entendeu? Uh -huh. Ao fluxo assim do dia a dia. Ah, tipo, tá, desculpa, beleza. É, então, exato. Acho que é, é de, de, de ser humano, não é de gênero. Mas é isso. Então tem esse lado que, por um. Assim, quando tá tudo bem, né? Por um lado, óbvio, na maioria das vezes é maravilhoso, a gente conversa muito. Porra, a gente abre. Garrafas e garrafas de vinho e fala da vida inteira. A gente não para de conversar um minuto, a gente toma banho grudada, a gente dorme junto, a gente almoça juntas, toma banho juntos. Hoje, hoje ela chegou em casa e eu não tava, não tava. Ela chegou antes de mim e, Ai que tristeza, que é isso? A gente sente isso, assim, sabe? Uhum. Eu chego, ela não tava, ela, eu acordo, ela já saiu, a gente sente falta. de... Uma da caldade. outra nesse lugar, assim. Uhum. Ah, mas é lindo ver o quanto vocês a são gente é muito super grudado, apaixonadas muito. ainda em todo, todo esse tempo de relacionamento. Porque acaba, às vezes, vai perdendo, vai pegando a rotina. Total. E vai isso dando uma mas, então, o lado bom de falar isso, a gente verbaliza e valoriza isso. Outro dia a gente acordou, eu acordei 5 assim, 15 da manhã, hum. eu levantei, e é, é antes de eu levantar, é antes de eu chegar no banheiro pra me arrumar e tal, ela foi, ela falou: ah, eu vou fazer xixi rapidinho. Aí foi, foi xixi, Na volta a gente se encontrou no quarto, 5 15 da manhã. E deu um abraço, assim, em silêncio, Ai, em pé. Nossa. Sem falar nada. E aí ela falou: Caraca, sete anos, a gente tem prazer em fazer isso. É isso não abraço aqui fica só sentindo calor uma da outra. Então, isso a Ai, gente tem coisa. muito, sabe? É, é... Não, a gente. É... É, é ridículo, gente, é ridículo. A gente fala <laughs> que a gente é muito. As pessoas não têm noção. A gente do um dia tomou o café da manhã na mesa, assim, uma de, eu aqui, ela ali, e os pezinhos entrelaçados embaixo, oh. comendo, falando, e a gente para e fala isso. Tem noção do que tá acontecendo? Oh, pé. A gente está com o pé dado, <laughs> que a mão não pode, que a mão tá comendo, mas a gente está com o pé dado. É nesse nível. Então tem isso que, ó, óbvio, ajuda muito, né? Isso que traz a leveza, a magia do relacionamento, mas tem todo o lado real, que é, é, é muita. Construção no dia a dia. Casal, né? Casal. Casal é, isso, é, não é um mundo é. criado, construído com uma bagagem que encontra outro mundo criado, construído com outra bagagem, normalmente para conviver num espaço físico, na, na massa da população, pequeno. Num uhum. um espaço físico, que você tem que se esbarrar toda hora, você tem que se olhar toda hora, você tem que se falar toda hora, tomar decisão todo dia sobre o rumo que vira uma empresa, aquilo ali. Ainda mais não tem mais gente envolvida. Então, assim, fácil não é. Mas justamente por isso, quando dá certo, é muito gostoso. É bom, né? E eu sou uma eterna, é, brega, pode ser, mas uma eterna amante da convivência e do casal e do amor e da relação. Da conversa. Assim, da conversa por mais que às vezes eu não consiga, principalmente me, me expressar direito e no tom certo, que é muito difícil quando você está nervosa. me ajuda, né? Muito. A terapia e ter uma parceira ou um parceiro que também tá jogando junto. Sim. Sabe? O que salva o é, relacionamento. Exato. Que e, inclusive, a terapia. uma terapia de casal. Entendeu? Cada um com o seu e, sua, e as duas juntas. Que eu acho que o que salva o relacionamento não é o amor, é a vontade de dar certo. Sim. Porque muita gente separa amando. Sim. Né? Você termina com amor. Mas quando você quer dar certo, você vai até não ter fim. E, e quando, quando vocês se conheceram e tal. Depois de quanto tempo vocês assumiram? Como é que foi essa, essa? Caraca, quanto tempo é exato? É, mais ou menos assim. Como é que foi essa, essa conversa, essa? Não, então essa sabendo conversa que havia julgamento, sabendo, Sim. né, desse... É, Essa conversa, assim, sempre teve, mas ao mesmo tempo não tinha discussão sobre ela. Sempre teve assim, quando vou fazer, nunca se vou fazer, nunca hum. cogitei. É, não fui criada assim, não fui educada assim, então eu não estava fazendo nada errado, eu tenho meus princípios, meus valores muito certos, muito concretos na minha cabeça, então se eu não estou fazendo nada errado, não tenho por que esconder. O lance era, entendendo a movimentação toda que isso ia gerar, é, a minha carreira, o boom que ia fazer não só para mim, mas para a vida agora dela e agora da família dela e consequentemente do mundo dela, eu tinha que pensar quando eu ia fazer. É, eu tinha uns critérios assim antes de falar para o Brasil eu queria falar para minha família meu pai meu irmão meu pai minha mãe meu irmão para o pai do meu do Gabriel do meu filho e não acho que é isso meu pai minha mãe e ele É. acho que era isso família e ele e, e aí sim eu ia entender o momento certo de prestar contas para país aí eu fiquei pensando ah tinha em 2016 tinha a Olimpíada em setembro eu tinha acabado de fazer a Copa em 2014, no Brasil, foi super legal. Tal. Eu queria fechar esse ciclo de coberturas no país, eu sabia que eu ia ancorar a cobertura, ter um papel importante. Eu não queria me desconcentrar do assunto, porque ia dar um boom e eu, inevitavelmente, ia ficar com muitas frentes para administrar. Então, eu falei, cara, se eu puder segurar até a Olimpíada, vai ser ótimo para mim, que aí eu foco na Olimpíada e aí, assim que acabar, eu solto para o Brasil. Então, foi, e graças a Deus, deu certo. E, tipo, não vazou, não teve nada, assim, antes? Não, vazou antes, é, não da Olimpíada, mas antes de eu falar. Vazou, assim me falaram. Ah. Não vazou para o Brasil. É, Te avisaram, ó. Me avisaram, eu tava voltando de uma viagem também, no aeroporto, mas eu estava com ela. E aí me ligou, caraca, Fernanda... Ai, não vou... É sacanagem eu esquecer o nome, porque ela foi muito legal, essa repórter. Acho que é Fernanda Ponte, se não me engano. Enfim, da coluna Cléo Guimarães, de gente boa do Globo. E ela falou, ó, oh, tô sabendo isso, isso e isso. Uhum. É, queria umas aspas suas e tal, não sei o quê, que, o que, que você tem para dizer, lá Eu falei, olha só, deixa eu te falar, eu não tô em casa. Eu não tô com a minha família como eu queria estar tá quando essa notícia saísse. Então, se você puder segurar, eu acho que assim, não vai mudar a sua vida, mas vai atrapalhar bastante a minha, se isso sair agora. A gente faz um combinado aqui. Se você segurar, espero chegar em casa, só tá com a minha família, avisar meus pais que agora que vai sair, eu dou pra você o meu depoimento e eu falo com você. Beleza? Ela falou, beleza. Mas eu falei assim, beleza sim, ó. Uhum. Não passava nem sinal de Wi-Fi. Porque eu falei, cara, tá nas mãos dela. Até notícia, ela sabe, eu mal bem, eu confirmei. Eu só não dei as aspas que ela queria, mas ela podia na hora ter soltado. Óbvio que ia ser legal pra ela. Imagina uma notícia dessa. E ela não deu. Segurou, eu cheguei. Me atualizei de tudo, tava viajando, fui ser madrinha de casa de uma amiga minha, então foi depois de Olimpíada, então dei uma desparecida, voltei, falei com todo mundo, falei, galera, vamos resolver isso, porque é uma pendência que fica, sabe, é falta fazer algo, na é falta fazer alguma coisa, ainda é falta fazer alguma coisa. E aí combinei com eles, ó, vai sair e tal, não sei o quê, e liguei pra ela, cumpri meu combinado. Falei, ó, vamos mudar agora, acho que agora é assim, o momento certo, tô em casa, tô no Brasil, tá tudo bem, não sei o que. Vamos. E aí mandei um textinho, que é, na verdade, uma. uma Satisfação ou uma carta para os meninos, para Lucas e para Gabriel. Obrigada. Que é para eles que. Quero, quero, já tô mais desacelerada. <laughs> que é. legal o botãozinho. Eu queria novo. que quando eles dessem uma pesquisada, um Google, ou fossem ler sobre uma notícia, tivesse o meu depoimento eternizado para eles. Que é para eles que eu queria falar. Que não importa o que sair dessa notícia, o que importa é o que a gente é quando a gente está em casa, olhando no olho um do outro, e vocês sabem quem eu sou e eu sei quem vocês são. Então o resto é, vai dar a onda, mas a gente sabe nadar. Uhum. E foi isso aí. Ela copiou e colou. Ela não mudou nada, deu a notícia de maneira super carinhosa, super delicada. Respeitosa. Né? Com todo o respeito que a notícia merece, com todo o cuidado que a notícia merecia. E aí veio, não foi onda, veio de tsunami. Foi isso, de New York Times pra cima. Mensagem celular. Eu postei um texto imenso no Facebook, eu lembro até hoje, eu vi no México dá aniversário da notícia, né? Que tem a lembrança. Uhum. Eu posto de novo. Porque eu sei que ajuda muita gente, a gente aquilo que a gente estava falando, né? A tal da representatividade, muita gente se identifica com esse aspecto da minha vida e eu sei disso. Eu faço questão de não esconder, de aparecer onde eu tiver que aparecer com ela, de viver naturalmente, como eu vivia com meus maridos, como Sim. eu vivi com namorados. como Então, é isso, é, é, não é mais uma questão. E, e aí, postei esse textão no Facebook e, cara. Que é esperar passar e viver. E aí tirei uma bigorna das costas, do tipo, ai ah, pronto, agora não preciso falar mais nada pro país. Agora tá tudo certo. Eu lembro assim que lá na Globo foi um boom imenso de cartas, mensagens. Eu lembro de ler coisas assim: eu tava na janela para me jogar, eu tava com os dias contados, já sabia como eu ia acabar com a minha vida. E, e eu nunca senti uma sensação de prestação de serviço maior do que quando eu dei essa notícia. Caraca mesmo sem saber que para mim não era uma questão imensa, que não era uma grande coisa que eu ia falar, eu fiquei meio quase que por que eu não falei antes, sabe? Eu Poderia, talvez alguém passou da janela, talvez alguém tenha feito alguma besteira. Por quê? Por causa disso, porque não vi uma referência ou faltou saber de uma notícia, ou como é, uma notícia muito forte, muito grande não chegou antes alguma outra menor em quem deveria chegar. Então, eu nunca me esqueço da sensação que eu sentia de, de prestação de serviço. Caraca, cara, é isso que é legado, sabe? É isso que é fazer o bem, é isso que é ter representatividade e ajudar as pessoas. Com, com uma, uma notícia que, para mim, foi uma notícia, para muita gente foi uma salvação, sabe? Porque se identifica... E com certeza até hoje é. Até hoje. Nossa, eu recebo muito. Graças a Deus, até hoje. Desde conselhos até vídeos pedindo namoro às pessoas. Ah, pede um namoro para mim, Ah, manda ela voltar comigo, ai, ah, manda sei lá o quê, pede em casamento. Agora mesmo em Valência na viagem. Tive que fazer um vídeo porque alguém pediu alguém pra alguém pedir alguém pra noivado. Eu falei, gente do céu. Então é isso, assim, que eu, quando puder não atrapalhar, pode me usar à vontade. Ah. É muito legal, assim. É um assunto que merece muita atenção. Eu fico muito feliz de fazer um pouco parte dele. Sim. E ou se faz. Hum. É uma. Isso da representatividade é surreal, assim. Surreal. É, impressionante, como salva a vida mesmo. É. é uma palavrinha que muita gente demorou a entender. E né? quando é a dor alheia, vira mimimi. Mas para quem precisa mesmo, é para essas pessoas que a gente tem que falar. Que é, salva essas a vida, que importam, né? essas que importam, essas que tem que ouvir, salva a vida de verdade. É impressionante. Porque é isso. Em algum lugar do mundo, do Brasil, depois da rua, da ladeira, vira a esquina, sai, desce, sobe, entra naquela ruelinha e naquele casebre ali, tem alguém lá que gosta de mim por algum aspecto e viu na televisão que, nossa, essa menina que eu gosto. Assumiu um namoro com uma mulher, ela faz isso, então eu não tô tão errado assim. Então não é tão ruim como falam aqui na minha vizinhança, no meu bairro, na minha cidade. Então talvez seja tudo bem. Sim. E é tudo bem. Sim. Sempre né? tá tudo bem. No máximo, como eu fiz a peça, né? Fiz uma peça também. Quando eu saí do esporte, é, rodei o Brasil com um sem cerimônia. E eu falo muito da minha vida. E falava isso: assim, no máximo a pessoa pode exigir um tempo para entender, para elaborar. Isso tudo bem também. Não precisa enfiar a goela abaixo. Porque muitas vezes, como pra mim foi uma novidade, uma surpresa, eu literalmente dei com a cabeça na parede. Caralho, será que é isso mesmo? Que doideira, que é isso? Nunca pensei. Você precisa de um tempo para elaborar, entender o seu sentimento, como vai ser tudo isso. É natural que a pessoa também precise de um tempo, Sim. de um tempo no máximo. Por mais que te ame muito, por mais que seja pai, mãe, melhor amigo, irmão, melhor amiga, Sim. prima, é um direito seu. É um direito de ter você um tempo para elaborar e ela um tempo para também elaborar Exato. e assimilar. Mas acima de tudo respeito, né? Sempre. Não é para entender, não é... precisa entender, é. precisa assimilar. Ó, digere isso aí, porque é isso. Eu te é dou isso. um tempo. Não quer dizer que ela não te ame também a pessoa que precisa de um tempo. Meus pais precisaram de um tempo. Não aplaudiram, não. Muito pelo contrário. Foi difícil? Foi muita novidade junta. Foi um foi... caramba, uma, uma história de preocupação com o pais que a gente vive, o que eu poderia sofrer para a minha profissão, o que, que seria. Precisaram de um tempo. Tem a coisa da separação também, né? Que os pais sempre vê. O filho é, mas separar, já tinha já... sido, assim, já tinha digerido um pouco isso, uhum. sabiam que era isso ia acontecer mesmo, não tinha como. Mas é uma novidade que né, não estava esperando. Sim. nem tão cedo pelo menos <laughs> nem eu tava é. e aí você deu depois do tempo mas eu dei no máximo o tempo eu falei eu, eu lembro bem nessa conversa eu falei com eles lá em casa pessoalmente são separados mas né super cidadão juntei os dois e eu tava realmente pela nossa criação por tudo pela nossa relação por como eles me criaram inclusive foram as pessoas que por mais que tenham pedido um tempo foram as pessoas que mais me encorajaram assim, a vida inteira isso. a fazer isso uhum. eu falei que vocês me ensinaram isso que não tinha problema nenhum. Por isso que eu vou viver isso. Ao mesmo tempo que eu vou te dar um tempo, obrigada. Porque eu só vou assumir. Só vou viver isso. Só vou ver qual vai ser. Só vai se permitir. Porque eu fui criada assim. Mas tudo bem, a gente de um tempo. Beleza, eu também precisei. Mas ao mesmo tempo eu esperava assim. Não, filha, que isso? Imagina. Vamos lá, estamos junto. E não veio isso. Eu falei, então tá. Então obrigada. Podem ir. É, eu só preciso saber qual vai ser a... A, a resposta de vocês, assim, daqui pra frente pra eu. Porque se vocês super podem. É, tem três opções, na verdade, eu dei pra eles. Ou vocês podem aceitar e querer participar, beleza? Uhum. Pô, tamo junto e tal, é isso aí, digerir, tá tudo bem. Ou vocês podem não querer participar e vão aceitar, óbvio, tá, tudo bem, mas não quero. Ou vocês podem nenhum nem outro. A gente não se fala, não se vê, não, não participa. Tá bom, e o crente que eles iam na hora. Não, a primeira, cara, que isso, mas tá tudo bem. E não aconteceu. Eles ficaram. eu ficaram não, vamos... não, eu não era para aceitar, era tipo, deixa digerir, de sabe? Sim, sim. Entender o que, que pode acontecer. Minha mãe tinha muito medo de violência, de, de preconceito. Preocupação. Óbvio, preocupação, legítimo, uhum. genuína. E aí que eu falo que a gente também tem que tolerar, que a gente quer tolerância, então a gente tem que tolerar o tempo dessa pessoa. Não para aceitar, mas para digerir. Então eles foram embora e eu fiquei meio lá assim. Bom, eu vou ter que, talvez, ter que reaprender a viver, porque eu não sei viver sem eles. A gente tem uma relação muito próxima. Mas, pelo que você fala, você é muito preocupada com eles, né? Qualquer muito. momento da sua vida, você primeiro estrutura a casa para depois. Estrutura a casa porque eles me estruturam. Eu não dou um passo sem eles. Na minha vida inteira, em toda a minha trajetória, quando eu estava ganhando prêmio lá em cima, quando eu estava chorando porque um programa não deu certo, eu olhava para o lado e eles estavam lá na arquibancada do programa, na sala de casa chorando, sorrindo, batendo palma <laughs> eu tô emocionada e arrepiada. <laughs> mas é <laughs> eu não, não, não reconheço vida sem eles a um centímetro de mim então, óbvio que eu preciso me estruturar estruturá-los, mas na verdade eu tô me energizando uhum. entendeu? O seu irmão é mais velho? Mais, novo, mais tudo, novo, tudo meu irmão é, meu irmão me deu a melhor resposta que eu podia receber nesse momento foi uma das pessoas que eu falei antes do Brasil, né ele falou: você é a melhor pessoa que eu conheço. Me diz pra onde seu nariz aponta que eu vou atrás. Ai. É essa frase. E nunca mais falamos nada, e eu não tinha a menor dúvida. <laughs> ah, gente. De que ele ia ser essa pessoa que ia me dizer o que eu precisava ouvir naquele momento. Enfim, meus, pa meus pais saíram e, eu, meu, e ninguém me deu uma resposta clara. Não, a gente vai. Já digerimos e vamos Bora. participar é. e queremos estar juntos e tal. Eu lembro que meu pai me ligou uma vez, ela tava aqui em casa, né, no final de semana, e falou: Ah, ei, vocês estão em casa? Eu falei, tô. A Priscila tá aí, tá. Ah, então acho que eu vou aí com comer uma pizza. E eu entendi que, beleza, ele escolheu. Ele escolheu estar tá junto, ele escolheu. Ele Desse vai, vai, a gente vai continuar dele. junto uhum. e vamos viver isso. E ele chegou, e, assim, e ela é incrível. Ele, depois disso, ele foi no encontro da Fátima, sem mim, só ele, porque era pra falar sobre pais de LGBT, como encararam notícias e tal. E o depoimento que ele deu, eu recebi mais parabéns por esse depoimento do que em cobertura de copa que eu fiz. Ele foi foda, ele falou exatamente isso. Ele falou: "Gente, não bati palma, não aplaudir Foi muito difícil. Precisei de um tempo. Mas não estar junto da minha filha nesse momento é me afastar do mundo dela. E eu como pai, meu princípio é nunca me afastar do mundo dos meus filhos. Nem que para isso eu tenha que renascer, virar do avesso. Nem que para isso eu tenha que me afastar do mundo que me criou. Que é daí que vem esse meu estranhamento ou essa minha necessidade de ter um tempo." Eu fui criado assim, não era tudo bem, tudo legal, era estranho, era E aí vem minha filha e me apresenta isso em casa, e eu criei ela dessa maneira, tudo bem, tá tudo certo. Mas eu preciso de um tempo. E aí, e aí ele fala muito da Priscila, que ela facilitou muito esse processo, que é uma pessoa incrível, que sempre foi muito de igual para igual com ele, muito inteligente, que me faz muito bem, que me desenvolve para caramba em vários aspectos da minha vida que eu é isso, eu me achava super pô, sou foda, tudo certo, uhum. foda assim no sentido de ah tá tudo resolvido, tá tudo bem, pô, eu sou mãe, escrevi um livro, foda plantar uma árvore, trabalho aqui, bem sucedida. Não, tem um monte de coisa graças a Deus pra evoluir, para desenvolver como me comunicar, como me expressar, como falar, como trocar, como conhecer o mundo, uhum. sabe? Então, assim, ele falou muito disso. Então, assim, enfim, só pra dizer que esse Sim. depoimento dele na Fátima é muito enriquecedor, assim, muito verdadeiro. E eu muito aposto verdadeiro. que muitos pais... Viram aquilo e devem ter também enxergado de outra maneira, né? Muito. Tipo, muito. É Entendi, isso. Eu ouvia parabéns de pais, de, de machões, de, de fortes. Eu lembro ah, na não. Globo, porra, me parou uma vez um cinegrafista desse tamanho tatuado. Porra, teu pai é muito foda, cara. Pô, meu filho também é gay, eu sempre fiquei meio assim. Mas é isso mesmo, a gente tem que estar junto com os caras, não sei o quê, sabe? E é isso. Que eu falo, pronto, Nossa. legal, tá feito. É uhum. essa a prestação de serviço. E aí a minha mãe deu a resposta, eu ia. Carregar a tocha olímpica no sul e o namorado dela morava lá. E ela falou: ah, Você vai lá fazer a tocha? Eu falei: Vou. Vocês não querem ficar na casa dele? Aí eu falei: Quem, mãe? Vocês. <laughs> aí eu. Oh, tá bom, entendi. Entendi. Uhum, então tô, tá tudo uhum. bem. Sim, vamos ficar aí. Aí a gente foi. Enfim, é isso. Assim, cada um tem a sua maneira, cada um tem o seu jeito de, de digerir, cada um tem o seu jeito de assimilar. O tempo. Também. O tempo. E se depois disso tudo não assimilar lá não digerir, beijo. Só respeito. Você não precisa desse aval. É. Entendeu? Consciência, né? É isso. É, acho que quem perde é quem, quem deixa de. Exatamente. Estar, Com certeza. Diz muito mais, né? Com Eles certeza. não quiseram perder, né? Então. Não quiseram perder. E não quiseram se afastar do mundo da filha deles. É. Ai, Ai então... que então... massa, gente. <laughs> Vou chorar. Olha aqui, vamos. vamos... Nossa, falei mudar muito. Mudar desculpa, o assunto? Hein? Imagina, não, vamos é. mudar. Não, não, tava lindo esse assunto, tava tá maravilhoso. Ah. Não, é que a gente, a gente preparou um quiz. É tipo um quiz, né? É um era aquele um que você ia falar aquela hora. Era. Eu senti no olhar dela. Não, o que, que eu ia, era falar. Que ela ia falar? Não, você falou, ah, vamos de. Era eu aí, ah, ela ah, falou. Não. Eu falei do Casé. Isso, do é o que eu disse é com o você. Seguinte. Foi. Você ah. vai ter que descobrir. A gente vai passar uns escudos aqui de, de times de futebol. Eu tô enferrujada, hein? Você vai ter que Caramba. descobrir, tipo assim, só pelo escudo, entendeu, amor? O Vamos time ver. pelo escudo? O time é. pelo escudo. Mas é Brasil e mundo? É, e, tipo, é mundo. Terra, é. planeta Terra. É. Só de futebol. Vamos ver você tá preparado pra voltar pra Copa? <laughs> ah, que tranquilo. Vamos encerrar, gente. A gente Vamos. faz isso em off. <laughs> Pode vai. colocar aí. Caraca! América Mineiro. Gente? Não, isso eu sei. Isso eu sei. Próximo. Deixa eu pegar a cola, porque eu acho que eu não, não sei. Esse. Rio Esse. Branco. Rio Branco do Acre. Caraca, gente. É, vai me falando, hein. Calma, porque... deixa eu pegar, mas acho que é, é pega aí, aí Gabarito. Eu realmente Calma tô enferrujada. R, R B A. É, é tá tá certo, certo. deve ser, deve ser. Tá, tá certo. certo. Botafogo. Botafogo. Tá. Que time você torce? Flamengo. Tem aí, né? Obrigada. Não. Vai. <laughs> é um Mi. Esse parece que é. Pera, esse não é no brasileiro. ali, gringo. Nunca vi esse, acho. É... Ou é, de... é deportivo alguma coisa, né? Não, não é? Acho que é. De... Eu, eu li e falei, Dinamo de Kiev. Não é. Não é Dinamo de Kiev. É, deportivo, alguma coisa. o mas eu não te lembro de nada. Ah, se for o lugar, Medellín. Pode deportivo, in, é, Independiente. Independiente, yeah. Medellín. É, mira, que coisa. Ah, é, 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 sim, foi espanhol, porque que estive em, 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 em Valência. Sim. sim, como não? Como Criticou, não. como não. não tem nada a ver, não, pero, não, não é coisa, pero mas eu falei muito espanhol agora. Mês passado. Mês passado. Muito bem. Próximo. Você fala espanhol bem? Não muito. Pô, tô sentindo. <laughs> não, fala assim, né? Fala que não, você fala. Mas é que assim: meu meu pai é, é boliviano. Ah. Então, minha família é toda da Bolívia, por parte de pai. Então, eu falo muito bem, mas eu não mudo. Ah, porra! Que eu não falo, o Que eu espero que sim, mas eu quero pelota quadrada. Sí, um pouquito. Ah, foi lento, foi sim, lento. Prendou. Sim, que te, eu tenho manipulação tecnicolor, como não? É para falar, gente. Você tem que fazer gestos e colocar. Sí, ali, a sim, na língua aqui. Pronto. Porque tem outra pessoa. Sim, já está falando. Fluente. É, uma voz coca <laughs> que é, é isso. Co Quero uma Coca-Cola. coca coelha coca Bora. La cuentita. cuentita. La La cuentita por favor. Nossa, gente. Maravilhoso. Eu, eu amo, eu me divirto quando eu me Nossa, age. eu adoro. Sério, eu me acho <laughs> super fluente. as pessoas, entender, eu, eu, <laughs> eu falei: que, que isso? Que idiota. Não tá entendendo meu espanhol. Eu tô falando rápido ainda, né? Hum... Pesou o rolê aqui. É brasileiro? Madureira. Ih, Madureira? É, acertou. Uh, Madureira! Gente, eu fui lá pra Medellín também. Eu falei, ai meu Deus, é, não é daqui. Vai. Parece, né? O Ah, Ah, ah. ah oh, oh, oh. Real Madrid, tá <laughs> Barcelona, vai. <laughs> Inter. Internacional é de Milano. Yes. Portuguesa. Acertou. Ai, tô nervosa. Tá acabando. Esporte. Tá. Esporte. Cadê o Mengão? Não tem. Puta, tem essa camisa. Eu tenho a camisa, sabe quando coleciona camisa de time, né? Sério? Você tem quantas? Sério. Porra, muitas. Ir. Muitas. Vale muito, então, só arsenal. Muito. Caraca. Arsenal tem... o time, inclusive, que não tá aqui. É. E quantas você comprou? Brincadeira. Poucas. Duas. É. Você ganha muita, não, eu comprei né? mais no início, né? Mas aí quando eu comecei a postar muito, a galera ia vendo o que eu fazia, eu fui ganhando. Mas eu tô enrolando aqui pra tentar ah, lembrar. Isso é. aqui é de. Caraca, eu dei essa camisa! É. Pera. Nossa, Tenta lembrar. Eu, tô... eu acho conta. que é de Argentina. É Argentina, né? Porque é D-A. é São. Hum. Caraca, eu, eu realmente esqueci. De é verdade. Aí, vai. São Lourenço. Exato. São Lourenço? É. De A... Da Argentina? Caraca, tá boa. Caraca, deve pra ser nós. um. Agora, esse CA deve ser clube... É, clube atlético, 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 atlético San Lorenzo de Argentina, Argentina como não? Sim, como não. Mira. Como no, não, cara? Tu mete um como não, tu fala fluente. <laughs> Vitória! Ah, acertou. Uhul! Acertou. Ó, foi bem difícil pra mim o San Lorenzo. Sim, que mais. Nossa, mas é bem... É e ótima. o Medellín, que você na verdade me deu, né? A dica, não fui, não acertei. É, que eu fui no né? Mas tá ótimo. Ai, gente, Caraca, nervosa. Caraca, você... Tem aquilo um agora? Acertou tudo. Tem. E olha que eu tô enferrujada, hein? Dez Sai de do dez. esporte o quê? Sai do esporte a. aquela que viu no relógio. O é. esporte <laughs> não saiu ah. de você. Sai é verdade, 2018. Ai, fiquei nervosa. Não, você mandou super bem. Ó, estão oh, pedindo pra você contar essa história que você é apaixonada pela Sandy Júnior. Pela Sandy Júnior. Pela, <laughs> pela Sandy Junior é bom. É uma entidade pela Sandy Júnior. Ai, fica tá até nervosa. É Sandy Conta sou muito tudo. apaixonada, maravilhada, completamente fã. E sou muito amiga de Sam, né? Você de é muito. pra vocês. Sou pra minha Sam. Muito. Muito mesmo, assim, tipo, é doente, completamente, ah. a ponto de, sei lá, era no show do Maracanã, eu joguei cartinha, aí o cara me ligou dizendo que era da produção, que eu ganhei ingresso. Quando eu vi, realmente era mentira, era um cara da iluminação, só que eu dei a carta com todos os meus endereços. Endereço, telefone, CPF, sem falar pros meus pais. Ele ligou lá pra casa. Isso foi quando, Ah, foi miléculos. O show do Sandy Júnior no Maracanã. Foi em 2000. Calma, e aí? Não lembro. Nada, aí foi assim: ele me ligou falando que eu me esqueço. Tia... Oi, Fernanda, aqui é Tiago, da produção de Santo Júnior. Você ganhou dois ingressos pro próximo show, eu amou. Eu desfaleci, né? A pressão foi lá no pé. E aí, era... Era... aí eu fiquei louca em casa, mas eu falei: ai meu Deus, que ingresso, aqui. Eu mandei uma cartinha escondida dos meus pais, porque eu realmente dei todos os meus endere... é, endereços. duas minhas informações, e eles não deixavam, né? Eu, a minha chão da gata, cheia de foto, minha, aqueles brackets, tudo colorido, velho <laughs> fixo, aquela coisa, bem charmosa. <laughs> Completamente louca. E aí eu mandei o meu endereço, o telefone de casa. Que na época era fixo, é, CPF, tudo, colégio, de própria vaca não era louca, sendo louca, provando que não era louca. E aí ele me ligou, e eu fiquei morrendo de medo. Aí, aí ele falou: Ah, sou da produção. Eu falei: Ai, que vaso, ganhei é isso aqui, passei muito mal. Quando ele, ele, eu acho que ele ficou com medo de eu, de eu de morrer no telefone, ele falou: Não, desculpa, é mentira, eu sou o Thiago da iluminação, peguei sua cartinha, já achei uma gatinha, bora sair, marcar Meu alguma Deus. coisa. Foi nesse nível. Que horror! Então não rolou o jeito sem de ingresso. O café bate diferente ali, viu? Mas calma, calma. Aí não rolou. Aí um dia eu sonhei, eu não, tava não dormindo, o não rolou ingresso, nem saída com o Thiago. Não, não, calma. Mas aí eu quero saber. Você se, se, se foi no show? Fui no show do Maracanã e joguei minha cartinha no palco. Então, e ele falou que tinha, você tinha ganhado dois Ingr... ingressos. Não? É, ele mentiu. Na verdade, ele queria me encontrar. Entendeu? Que ódio. É, alô, Thiago, da iluminação, se você estiver vendo isso. A gente tem uma certa a fazer. Vai, Tô. Tá? É, aí um dia eu tava dormindo, aí sonhei com o telefone do Júnior fixo. Aí anotei no, no papelzinho assim do lado e falei, caraca, eu vou ligar pra ele. Com certeza, é o telefone, né? Lógico. Óbvio. Porque, pô, tem a ligação com o povo lá de cima, hoje, viu? botar na minha cabeça do nada. Sim. E era o mesmo prefixo do meu colombiano. Eu falei: ele embora aqui! Caraca, era, cara, não vi a menina do telefone, eu falei, cara, ele é meu vizinho. Aí eu liguei, juro, acordei, eu liguei e falei. É você tinha, Alô, é Pô, minha adolescência inteira, né? De 12 a. Aquelas 32. <laughs> De 12 até agora, a última turnê. <laughs> é. Aí eu falei, oi, eu poderia falar com o Júnior? Aí ele falou assim: a pessoa falou assim: ele não está. <laughs> tinha um Júnior no número que eu liguei. Eu falei. Oh. Tá, mas quem tá falando? Eu, não tá bom. eu fiquei muito maluca. Gente. Eu comecei a passar mal de novo no telefone, que eu só passo mal no telefone. Uhum. Aí a pessoa falou. Aí desliguei. falei: Ah, tá bom, daqui a pouco eu liguei. Aí eu liguei de novo. Assim, tipo, desliguei, liguei. Botei no gancho, que é como os Incas faziam. Tá. Botei no gancho, é. tirei do gancho. Falei: Oi, é que eu queria falar com o um Júnior. É o Júnior dessa de Júnior? Aí A pessoa deu uma gargalhada e desligou <laughs> na minha cara. Tipo, óbvio que não, né? Mas e, e se fosse? Não, não era, porque ele não né, colocava eu ia saber, né? Hum. Mas eu fiquei meio intrigada. falei: Cara, é meu vizinho, porque é o mesmo início do número. Mas eu pensei, ao mesmo tempo, como eu era louca por eles. Você devia louca... ter jogado na Mega Sena esse número, gente. Como assim você Verdade, sonhou com o número? Não joguei. sonhei com o um número e tinha um Júnior na casa, você tem noção? Gente, Aí uma vez né? a Invete postou uma foto dela com a Aí eu comentei letras maiúsculas. Ai, meu Deus, meu amor da minha vida, o ar que eu respiro, o sol que baixa na minha pele. Ela apagou. Eu falei, também apagaria, né? Com medo de mim mesmo. <risos> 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 completamente Ela apagou? Ela apagou. É, mas... doida. Início de internet, mas já começando aquela coisa já suga, garota, <laughs> né? Louca. Completamente maluca. Gente. E ah, aí, enfim, várias histórias. É, quando eu cheguei lá em Campinas, né? Eu tava grávida já, é. e, e já, já era alguém, assim, né? Mais conhecidinha e tal. Aí eu cheguei em Campinas, quando você pousa em Campinas, o que você quer fazer? Porra, tu vai no colégio que foi gravado seria Óbvio, né? É um ponto turístico da cidade, lógico. É. Eu entrei um táxi de marcado, eu falei, não, vamos lá, no colégio, onde foi marcado. Ele, lá, ah, te leva lá. Cheguei lá e fiquei tocando tudo que eles tocavam. No episódio que eu abri a maçaneta, foi na quadra, eles gravaram o um clipe na quadra, eu fiquei andando na quadra, arrastando no chão o pé, aí encostei na parede, que o Junot fez o arreboladinho uma vez. Aí fiquei assim, aí fui postando. Aí no viu, no viu, ligou pra Sam, dia pra vocês, ligou pra Sam e falou, cara, a Fernanda tá aí em Campinas fazendo um monte de coisa no Instagram, engraçadíssimo, lá encostando nas coisas que vocês estavam. Então eu tô no meio da entrevista. Só de falar, me dá um... entrevista? Né? De emprego, alguma coisa, né? Não, eu fazia Mamãe Gentil, o quadro do Esporte Espetacular, que eu Não. tava grávida e entrevistava também pessoas grávidas. Era com a Bela Falcone. Do abdômen trincado? Uhum. Que a gente tem abdômen parecido e tal. Aí eu fui falar com ela. Aí eu tava no meio da entrevista, toca meu telefone com 019, dedê, dedê. Eu. Tá. É de onde, mesmo? É Campinas, né, amor? Quem é fã de não sabe que Campinas é 019. 019. Aí eu atendi. Tá, uhum. filha, ah, porra, tá, sei lá. Telemarket aqui é de Campinas agora. Eu alô, amor. Entrou uma melodia nos meus ouvidos. Veio vindo. Uma áurea especial, bastante... não, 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 não. iluminada, que me pegou assim, sabe desenho animado que tem aquele cheirinho uh, assim, uh -huh. ó, que me pegando, ela veio assim, me pegou no colo, hum. me embalou, como se fosse um lar acolhedor, uma casa de vó com cheirinho de café e bolo acabado de fazer do forno. <laughs> de fubá. Exatamente, quentinho que eu mais gosto, quentinho, me pegou no colo, me embalou num dia de frio, me deu uma cobertinha hum. e deu um tapinha assim, para eu embalar bem num tá. sono profundo com os anjos. Uhum. -huh. Oi Fernanda, é a Sandy. Mentira, não. O o Eu, eu, eu grávida? Eu, eu, tá... eu gravida. De quanto tempo? Cinco meses. Ela Quase te... que eu parei, só não parei porque eu fechei a peca. Ela te ligou? Porque me ligou. Um... Ela é essa pessoa. É. Não, não até hoje eu vi virei mexe eu posto o print do início da nossa amizade, né, unilateral que eu para ela. Hum. Que ela mandou um, um Twitter para mim, um inbox no um Twitter, oi tal. É a Sandy, eu falei: "Para. Foi só que eu consegui responder. Para. Você não falou mais nada? Não falei mais nada. Fugi e falei: é um hacker, com certeza. É uma coisa. Não dá contração? Ela dá contração em crianças. Cuidado. Tá? Cruza a perna pra garantir. E tem noção que ela me ligou e falou isso? Oi, Fernanda. É a Sandy. Ai, que que você cara? fez. Eu desabei na hora, tava numa escada e tal. Fui escorrendo no corrimão pra ficar um pouco bonito, Mas caso alguém estivesse gravando. Uh -huh. Dei umas corridas, aí eu chorei do olho esquerdo, peguei o telefone aqui assim, fechei a pepeca aqui pra criança não sair. E falei: Oi, naturalidade. Tudo bom, <laughs> Quem? Sandy? Okay. Acho que é engano. <laughs> Enfim, aí falamos, assim, muito tempo, não sei o que, não, não, não sei o que, não, não, a gente tem muito assunto, né? A gente, tipo, muita amiga, muito tempo, ai, que saudade, aquele dia, quando você eu foi lá, e choque, tal, não sei o que, Essas coisas. É, aí a gente falou, um tempão, tipo, uns... 13 segundos, assim. Aí ela falou, que pessoa nobre, o que, que eu pensei? Porra, quando encontrar a Sandy, meu irmão, vai ser um pagodão. Tiaguinho com show. Ela falou, vamos tomar um chá? Eu falei, claro, é isso que eu tava pensando. <laughs> Lógico. Ela me chamou de tomar um chá em Campinas, cara. Eu fui tomar um chá com ela em Campinas, <laughs> quando eu tava gravando. Eu gravei a gravação e fui encontrar com ela. Chega ela, Lucas Lima e Tel, Simplesmente isso. Ah, não, gente. Ah, sim. Ai, juro de novo, gente. Aonde você tomou um chá? Nossa, ah, num é lugar que... em Campinas, eu não sei, não, não, ah, era café, no... lá, num café. Claro, um restaurante normal, com pessoas normais, como nós fazemos. Ai. Chega num lugar e pede a conta e ela e ela fala com a garçonete normal e ela pega uma xícara de chá e de café normal e bota na boca como a gente faz. E normal, engole é assim. do gogó aqui, ó. Desce aqui enquanto ela engole. E aí depois ela passa a mão na criança, no filho dela, como a gente faz com os nossos. <laughs> e ela fala com o marido diretamente, <laughs> olhando no olho, assim como a gente. E ela, às vezes, quando o cabelo para um pouco em cima do olho, ela tira, assim, normalmente, com as mãos dela. Cara, sério, ela é muito especial. Ela não tá aguentando. Eu estou educada. É só de gente. pensar. E da pizza de. Verdade. Já tiveram mais encontros depois, assim? Ai, eu não vocês? posso falar. Não. Aí é a história. Tô aí já virou amizade. Não, aí virou amizade mesmo, porque por pena, né? A pessoa Você vê que ela é generosa, óbvio que ela tem pena de mim. E ela Opa. super me trata bem, ela manda mensagem. E a gente. Não fala dois anos, mas ela. Te segue é. no Instagram? Não, e... ela me manda vários convites dos shows. Ah! é muito, muito? Caraca, na turnê de Sandy Júnior, ah, não posso, cara. É só entre amigas. Desculpa. <laughs> entre não amigas. é assim, ai, passar. Não dá. Eu não sei o que eu faria. É só, tipo, porra, normal, né? Gente, Vou gente, eu ela. não tô paralisada, tô tentando me imaginar nessa também eu, ah, não gente, não sei, eu não sei. Não, se eu sério, na boa. Foi muito. Foi, você não tem noção. Você não tem piriri? Não, você não tem noção. Tomou o chapéu. chiriri, tudo, tudo, tudo iriri. Foi, foi assim, foi. Eu, eu, não, eu pensei em tudo que eu ia falar. Chegou lá, eu fiquei igual uma idiota. Você não, não falou costume. nada? Não conseguia fingir nada. Eu, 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 não, eu não, não lembro lembra. do que a gente conversou. Eu não lembro o, o, a roupa que eu tava, o que, é que eu fiz. Eu não lembro o que, é que eu falei. Eu não lembro. Eu não sei como ela voltou a falar comigo. Porque a pessoa, gente, essa mulher é um zero esquerda, né? Você tomou café ah. ou chá mesmo? Café. Hum. Pra até me sair um pouco da inércia, né? Porque senão eu tava não. desfalecendo. Não sei até como. Mas foi... foi... Foi assim, cara, Eita, que pariu. foi muito louco, foi muito doido, foi uma coisa assim, eu fui pra Campinas fazer uma entrevista e conheci a Sandy. Do nada? A melhor ídola. Uou! Que? Gente. Cara, sério, Parada. não, foi muito, foi muito loucura. E quando eles fizeram o último show deles, do Sandy Júnior mesmo, lá atrás, há, uhum. sei lá, 12 anos, eu fui, né, óbvio, no último show lá na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. E aí eu fiz cinco cartazes, o Sandy Júnior para sempre juntos em nossos corações. E aí eu fui com quatro amigas e botei um cartaz na mão de cada amiga e a gente abriu essa faixa lá. Ah, tá. E eles olharam pra mim, eles lembram, óbvio que eles lembram, porque eram os cartazes mais bonitos do show. Então, hoje, naturalmente, facilitou essa aproximação, que uhum. ela falou, caraca, a menina dos cinco cartazes. Uhum. Entendeu? <laughs> Gente, ela engatou a primeira. E, tipo, <laughs> e foi. Mas não faz sentido isso? Não, nossa, total. Não, isso sem falar que um dia, no show desse mesmo lugar, inclusive, ah. eu ia em todos, né? Sexta sábado, domingo, mesmo show, ia ser sábado e domingo. E aí um dia eu cheguei lá na grade, que eu sou fã, né, amor? Tem que ir né? Ir lá. Nutella, não é Nutella, não. É raiz, tem que ir mamilo na grade, não adianta. <laughs> ah fica lá, cadeirinha, ar-condicionado, Wi-Fi, segurança na porta. Não, eu quero surváculo mulher no ombro, meu irmão. Eu senti a respiração no congote, Eu claro. quero contar junto, sentir os bafos da pessoa. Eu quero perder goto de saliva na minha bochecha. Não se ela tá alto, se sentir na calça que não vai se ver. Não, que fez. Fica, fica tá. sem voz, tu já não fala, né? E... Sem voz, você perde a voz dos 10 primeiros minutos. É isso, eu quero saber a próxima música já se cantar antes deles no palco, que eu já sei qual é a lista que eles vão cantar. Caraca! Então, eu tava lá, né, porra, na grade, tá, tem água, tá, lá, não sei o quê. E aí, o uma mora na música Cowboy, que ele cantava, né? Aí, ele passou, encostou nesses meus dois dedos aqui, assim... <laughs> Ele encostou a mão dele aqui. E tá hoje não, e tá até hoje com craca aqui, com cascão, porque, né? Não tem como. Igual a calça quando ela sentou no meu colo no Serginho Grossman, Na calça tá na quadra da minha casa, né? Na parede óbvio. óbvio quadrada. Pelo não. amor de Deus, moldurada. esperava né? mesmo. Pô, ela sentou no meu colo. Você sentou no colo de quem? Assim? Melhor amiga, né? Confiança, um símbolo de confiança. É, é. De quase de um pilar. Uma pessoa que você tem uma aresta naquela pessoa. Você olha pra ela, um porto seguro. Sim. Você não tá num programa ao vivo cantando e vai sentar no colo de qualquer pessoa, não. né? Você vai, tipo, colo, qual colo aqui que vai me acolher? Que eu vou estar tá segura aqui. Fernanda. Porque pensa bem no simbolismo de sentar no colo. Você dá as costas pra pessoa. Cara, pra lá é as costas, qualquer um pode fazer, mas não a pessoa que você vai escolher Nossa, o colo é pra filosofou. sentar Agora foi. Na agora boa. Agora pegou ali. Na boa. Agora eu trouxe um conteúdo aqui. Trouxe. Caraca, agora aqui, velho. agora eu tô chorando a vida. Não, virou o corte. Agora corta corte, seja, corte. Ih, Já fala... joga no corte. Já corta ele aqui, ó. Já fatia aqui, ó. O já que é o sentar no colo de uma pessoa? Bom, exatamente. O qual é o simbolismo por trás disso? É verdade, já tá de Confiança corte. total. Já cortamos aqui tudo. E se senta de frente. Ih, aí já não é outra coisa. <laughs> aí já. Não, eu tô em choque que ela te ligou. Eu tô em choque. Não, sério. Rolou isso. Eu acho que o dia que ela vier aqui, a gente surta. Eu te chamo, aí você. Não, vem. você me chama sério. Não, mas a gente precisa de você pra ela vir aqui. Manda ah, vocês WhatsApp estão me usando. Eu vim aqui pra <laughs> isso, né? É isso. Ah, agora eu entendi! É. Abre aí, o Abre aí. brincadeirinha! Abre aí o do quiz! Ah, tá! Ai, falar da Priscila, da família, dos projetos para chegar nesse lugar. Óbvio. Entendi. Tá, vou mandar pra ela daqui a pouco, porque é. Conheço Sim. bem, assim, tem uma hora que coração, 8h42, normalmente ela não gosta de coração. 8h42, não gosta. Tá, não, não gosta. Tem que saber então, a gente, rotina da pessoa. Já que ela não quer convidar a Sandy, já vai, que... você. vai você lá no Isso, no Instagram gente. Da Sandy. Vai lá e chama. Sandy não pode delas. Isso pode, isso pode. Ah, isso eu isso queria, pode, viu? Bastante. Isso pode. Gente, ela parece um hum. ser inacessível, Ai, eu não, não sei, inalcançável, tô... assim, né? Tipo um, hum. Tá num. Hã? Não, perguntinha, eu tô pedindo. E aquela voz? Parece que você botou o CD. Não hum. desafia um segundo. Não, não tem, não assim, dá. uma coisa que foge dali. Não. Ela vai cantar dez vezes a mesma música, dez vezes, perfeita. Não, não, não dá. Ela e, é... ela, e ela tá a mesma desde quando, quando eu coração, fui no, no, no show dela. Ah, não, não esse último, né? Mas quando eu era criança... E quarentou agora, tá, amor? Hum, quarentou. Cara, mas ela tá a mesma, gente. A mesma, né? Fica aí um tapa na cara pra gente. Pois é. gente de se ar você ar puder aí. vir, e aí, quando você vir, você já passar o contato do médico. É, aceita Ou da receita da sua vida. É, a receita, né? O segredo. Segredo. É. Né? Alimentação, skincare. Total. Tudo. Exercício. É, saúde mental. Paz. Paz em casa. Ela é uma paz, né? É uma paz. Ela é daquele jeitinho mesmo que a gente acha, assim? Claro. acho e tem certeza. Será que ela fala palavrão? É. Ah, fala. Fala, né? Fala, fala, fala. Assim. Fala, né? fala assim. Quando tá com fome, então. Será que ela vai no banheiro? Aquela que conhece. <laughs> Quando tá com fome. <laughs> 8h42 ela sabe. já tá chacando. Não, 8h42 ela já tá pô. Que Já tem tá que cuidar dormindo, da voz, né? Acorda cedo fazer yoga. Isso, total. Não, é, filho sobre... e Tereza, né? A gata Tereza. Não, é Aquela que coisa. vê coisas no Instagram e fala, Não, né? é. Como so se fosse íntimo. É verdade, tem pode irar, vai. amiga. O que, que pode irar, gente? Ai, Vamos meu Deus. as perguntas primeiro. Tá. Outro Fechou. quiz. Tem uma... Um negocinho diferente aqui. Cadê ah. as perguntas? Ai, vai me fazer chorar. Caraca, eu falei muito. O que, que o pessoal tá achando? A Priscila, A Priscila mandou. mandou. Chega de café. Chega de café. As Quem três? falou? A Priscila. A Pris minha, Priscila? É. Aonde? No, no YouTube. Amor, ah, que besteira. Já Mas ela, ela fala isso pra mim mesmo. É, dentre as coisas que ela me ajuda, ela tenta me desacelerar, que é possível. É possível, Agh. não é necessário. <coughs> Perguntaram. Se ela não trabalhasse com jornalismo, qual carreira ela iria seguir? E foi com Deus. Ai, ela tá vendo. <laughs> foi com Deus, viu? É Leu, Priscila. entrou no mundinho desculpa fui viu, um é viu como é que eu viu como é que eu favor. fico viu é assim fala se eu não fica se trabalhasse com jornalismo <laughs> se você saísse do celular, o que você faria você <laughs> não na trabalhasse com jornalismo você iria ah eu fiquei na dúvida sempre ligado ao esporte né como eu falei ou era jornalismo ou era psicologia esportiva para lidar com atleta para ah, dar conselhos tentar melhorar o psicológico fortalecer psicologicamente Nossa, eu tinha essa legal, tá é, tinha essa curiosidade tudo. Mayu me perguntou, já enfrentou preconceito por ser mulher e fazer jornalismo esportivo? Não verbalizado, assim, é, claramente, mas muito em forma de desconfiança, os olhares tortos. É, enfrentei muito assim, quando você é repórter de campo, você fica muito vulnerável, né? Numa uhum. vitrine muito escancarada ali, com torcida, aquela emoção toda do esporte. Então, se o time está ganhando, é gostosa, está perdendo, é piranha. Torcida gritando, isso sim. Sério? Mas internamente, em redação, assim, sempre muita desconfiança, sempre tendo que provar três vezes que tá ali, não porque deu pra alguém, sim porque sabe, que não dormiu com fulano pra ir não sei aonde, que uhum. não deu pro chefe para estar tá na cobertura, que não pegou fulano, ciclano. Então, isso muito. Rolou. Então. Tem tô... a. Peraí. A Nai perguntou. Previsão de quadro de culinária no canal da Fê pra quando? Quero Gente, urgente. Gente, é vai verdade, ter. vai ter, Nai, Nai, senti, hein, Nai, Nai. caraca, na boa, sinistro. Que vai. Fala, fala, não fala nada. Né? É, Mas não. Você é cozinha? Então, não. É como não cozinhar, na verdade, entendeu? Ah, Igual tá. maquiar, como não maquiar, né? Que eu fiz uma aqui e fala. Tem um tem um quadro não, tem um vídeo que a gente vai fazer aí em breve pro canal, que é uma receita da Paula Carrossela, que ela manda para mim a receita e eu tento fazer e aí a gente vai eu amo Ver. ela. Não, ela é incrível. Ah, vai... Ela tem que vir aqui. Também. Ela é maravilhosa. Ah, é Se querem que eu também chame? Uh -huh. Depois então a gente bem. dá comissão, né? É o mínimo que agora eu tô desempregada. Não, né? Por agora. Favor. Você não sabe que seu novo emprego é fazer a agenda daqui? Meu Deus do céu. Você esqueceu? Gigi, eu sou de gente, estar eu não posso com... nem negar. Acabamos Entendeu? de encontrar o contrato. Ai, cara. Foi minha equipe, né? Não. Não. Foi. Minha equipe. Essa equipe foi. Que, que não viajou comigo. É. Entendi. Ai, é, gente. não, mas ela é incrível mesmo. Então, eu quero muito fazer isso esse vídeo específico para o canal eu tenho muitas ideias assim de, de é isso explorar essa plataforma agora que eu estou entrando fazer um monte de coisa testar mesmo ver o que vai dar certo o que não vai dar certo mas para mim se, se eu estiver produzindo e movimentando já está dando também, certo né? exato me divertindo é mais leve né muito muito mais leve e mais livre né é, é porque é aquilo que você falou é você que faz você que pensa para você mesmo então eu sempre falo assim quando a gente dorme melhor quando a gente faz a cama Uhum. Né? A gente sabe se gosta de edredom, só com obertor, com o travesseiro, dois sem nenhum, se é na cama alta, baixa. Então, quando você faz para você mesma, óbvio que você tem, se conhece mais, tem um domínio do que você gosta de fazer, principalmente do que você não gosta, de como é natural para você. Eu acho que a internet é isso, né? A internet, por mais que seja o mundo dos filtros, tira muito esse filtro. A pessoa saca na hora, está forçado, se não tá, se é, do, é orgânico dela, se é do dia a dia, ou se ela tá ali só para fazer esse publi, ou se está enganando. Então tem muito essa descascar assim, né? Essas é. camadas. Então é, é muito livre, é para ser livre, é para ser solto, é para ser verdadeiro. E é, eu, eu tô muito à disposição aí para fazer umas loucurinhas. Tudo. A Gabriela falou, acho que a gente já até comentou um pouco, né, de qual que é a sensação de saber. Que junto com a Zemira, você vai narrar os jogos da Copa Feminina. Mas você não vai narrar, né? É, não vai vou tarir... narrar. Vou fazer a ancoragem lá na uhum. Austrália. Não, você já narrou algum... Nunca algum... narrei. Não, Cara, eu não sei é. narrar. Mas você podia gravar... É um vídeo pra você gravar na... no seu canal. É, é, pode. Porque você fala Gente, rápido. vamos dar... Não, por A gente é dar, né, umas pautas, porque, pô, é o mínimo Sim. que eu vou trazer não. sangue de bola Nada aqui. dois WhatsApp não resolve, Pelo amor de Deus, cara. Não, não Você Já não tô achei... nessa, nessa estrada aí é um tempão. Me dá umas dicas do que fazer, dos pode vídeos deixar. que eu gravo, desafios. Não, desafios. Narrar, devia mesmo. narrar maneiro. é maneiro. Maneiro é o desafio, né? Não vou conseguir, claro, mas é maneiro tentar. É, é. Não, narrar isso, é o tipo de profissão que você tem que, né, como quase todas, nascer pra fazer. Não tem jeito mas, mas acho que você lidaria bem assim porque você fala rápido e você não é tá bom, pra eu entender tenho o que você fala entendeu? eu tenho a rapidez eu tenho que são boa uh -huh. até porque eu faço fora há muito tempo que eu sou acelerada então eu preciso uhum. aprender a falar direito mas você tem que ler o jogo ah. você tem que pô viver aquilo 24 horas por dia dentro do esporte é uma função que eu nunca cogitei uhum. primeiro que eu não tenho dom segundo que eu não gosto não você não sabe não não que não, testo, não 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 vai tem saber como, você tem um dom. não hum. acho que não ah, acho que não. Ah, ah mais uma coisa, para. Que não vai ser boa. Poxa, não dá, tem que deixar alguma coisa para alguém, para alguém, entendeu? Opa, sabe o sabe que eu te perguntar? Fala, amiga. Ai, ah. para. Se você entraria ali como no BBB, não como participante, mas sim como Tadeu apresentando. apresentando. Óbvio, né? É, claro. Eu Óbvio. te vejo muito, sabia? Eu acho que também tem muito. Nossa, a ver sabe contigo. quando o Thiago saiu? Eu recebi muita mensagem assim, Sério? muito legal. Legal assim, ver que as pessoas me veem nesse lugar que eu uhum. admiro muito, né? Que assim, gosta ou não do programa, hoje em dia é uma posição. Muito privilegiada, de muito holofote, de muita responsabilidade. É, uma né? loucura, né, É, você? exatamente. Então, como apresentadora, uhum. porra, é um desafio que me tiraria muito do lugar, da zona de conforto, me exigiria muito estudar, ler, escrever aqueles textões da eliminação. Total. Não óbvio sei que, que eu adoraria. Textos são muito bons, né? E, saber, e muito ainda bem. mais hoje em dia, né, que o programa tá dando essa abertura pra gente falar sobre o que tem que ser falado, uhum. né? As pautas que nascem lá, aí, os assuntos que tem que ser é, é, discutidos, debatidos e jogar o holofote para essas, essas lutas, essas batalhas, as bandeiras todas. Pô, adoraria. Óbvio. Ai, Pô, BBB, Vamos os The ver. Voices, eu adoraria. Seria muito legal ter feito algum The Voice. Uhum. É, principalmente parece, o Kids. É, tipo, hum. Principalmente o Kids, né? O Kids é muito ali, fofo um aqui, Ai, né? Deve ser demais o Kids, gente. Ai, não tem como, cara. chorar. Total. Não, Sim. chorar todo o programa, mas tudo Nossa, bem, é do jogo. Gente, criança me. me... Estabiliza muito, né? É. Muito. um negocinho, é. né? Vamos de pode girar. Ah, ah presen... não, melhor pode girar antes, não. Tem presente pra você. Cadê? Ai, que fofo. Tá, tá bom, vou marca. chamar pra a Sandy, tá bom. É pra isso. É, é o pagamento. Cadê ah, o código? O que, que é pode girar, gente? Que isso, meu Deus do céu, não para. É gente não era hora duas horas, aqui. gente? Acho que já acabou. Não era duas horas? Vou até comer para ficar mais forte. O que, que tem que fazer? Girar. Pode girar. Hum. <laughs> hum. Hum. Vai, Vai, pode girar. Olha. Caraca. Perdi a mão? Forte. PlayStation. Eu quero a Playstation, quer dizer, já tem, mas eu quero jogos. Ler uma notícia é como se estivesse flertando com alguém em um bar. Tipo, uma notícia... Qual? Tem alguma notícia sempre assim pra gente ler? Ler uma, Lê ou uma? uma é. notícia? É. Como se estivesse flertando com alguém em no bar. Nossa, não... Que isso? Calma. Calma, vamos pegar uma notícia. Eu vou enterrar esse drive aqui dentro, né? Porque eu não flerto com alguém no bar há muitos anos. Graças a Deus, só com a minha mulher. Eu então pensei que você tá, tá flertando com ela. Ah, mas eu não tô. É uma coisa que não dá pra publicar. <laughs> Qual Entende? que a gente... A gente pega uma notícia, hein? Vamos entrar no... Ah, pode pegar qualquer uma aqui? Pode. Vamos ver. O que, que tem hum... de hoje? Vou ver uma minha aqui. Não, com o meu nome. O que aconteceu com é o trampo? Cadê? Foi preso. Foi? Foi. Lê essa, lê essa Eu vi que ia ser Hum, Não, você de... Recebe acusações, né? Mas foi preso? Eu vi que ia rolar isso Ó, Não foi preso após virar réu Não? Ué, eu vi a notícia que foi presa. Gente, mas calma Posso olhar na atrasada Mas Tá Vai, vou ler uma com meu nome aqui Tá, vá Vá Vai Não, imagina fingir que tá flertando um negócio que foi preso, tipo. É. Tá, qual que você vai ler, então? Não, é o título, né? Ou o corpo todo? Não. Olha cá. Não sei, querem escolher Uma aqui, do meu nome? falei aí. Mas qual é uma verdadeira. O ASMR, a galera deve estar tá pirando em casa. Quê? A gente comendo no microfone. Hum... Uhum. Faz a SMR também, é legal. É, eu vou fazer com essa notícia, eu pensei. Não sei, não, acho que não tem que ser sua. Como é que vai flertar com você? Não, mas não é só ler? Como se você estivesse flertando. Então. Calma, ó. vamos pegar uma. Eu então, vou ler o, primeiro, o título assim. Tá. Igual voz de aeroporto. Atenção, voo. Hum. Seis. Nove. Três, dois, portão de embarque. Você que vem sempre aqui nesse bar. As pessoas estão café. tossindo nesse bar. Ninguém merece, né? Pessoas inconvenientes. Deixa para lá, vamos focar aqui só na gente. Você sabia? Não sei se você vem sempre aqui. Vou te contar um negócio. Posso falar com você? Acredite se quiser que fora da Globo, Fernanda Gentil. Olha isso. Posso falar um pouquinho mais perto? Tá é muito barulho. <laughs> ela demonstra alívio ao anunciar mudanças na carreira. Você acredita? Tem? Se quiser ir pro lugar mais silencioso, eu completo para você. Nossa! Calma lá, camarão. Ela disse assim. Beijou. <laughs> Beijinho. E aí, o gente? O que, que vocês acharam? Maravilhosa. Uhul! Maravilhosa! Arrasou. Nossa, arrasou. Eu adorei. Se nada der certo, eu vou investir na voz do aeroporto. Foi isso que eu gostei. Eu... Vocês acharam? Eu arrasou. Né? Você já dublou? Pensava já, já dublei. Eu Carros 3. Eu fui uma carra. <laughs> Natália, certeza. Fui uma carra. Foi incrível. Eu adorei. Eu adoraria dublar de novo. Oh, <laughs> Disney. Foi muito legal. Viu? Você pode Mixa, dublar... A, <coughs> qualquer coisa. Essa voz, é, cara. fechar isso aí. Mais uma coisa. Mais uma dublagem. Eu adorei. Foi muito legal. Foi uma experiência incrível. Eu super faria de novo. Não tem problema nenhum. Era assim qualquer que você coisa. Assim? Não, eu tô falando pra eles mesmo. Ah, tá. Pra me contratarem. Mas você quer assim, Agora eu tô desempregada. Na... Eu preciso de emprego. Não, é, mas é a sou a... é super empregada. É tô mesmo, tô é. mesmo. Sou youtuber. Eu sou influencer. É. Sou digital influencer. Sou youtuber. Sou é father. Tudo, sou tutor. Gente, você é muito boa. É, então... Eu dublei a Natália Certeza em Carros 3. Foi muito legal, cara. Ganhei muitos pontos em casa. Porra, as crianças piraram, foi incrível. Vocês conheceram? Sua voz? Sim. Ai, que A Natália Certeza era é, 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 é um, é um Carros 3, é sobre a competição do McQueen, né, com um novo carro, um, um novo carro, que é todo fodarástico, moderno, tecnológico. E a Natália Certeza é uma analista, é uma é uma Jornalista, mas ela faz uma função de análise tática dos carros e tal. Então ela fica entrando ao vivo nas corridas dizendo hum. quem tá melhor, como é que deve acontecer. É que nem a, Mari... a, Mari... a Mariana da... da Fórmula 1, a Mariana? Uhum. Mariana Becker. Isso. Nossa, caraca, eu acompanha sou da mesmo, Fórmula hein? 1, amor. Sou do futebol da Fórmula 1, adoro. Maneiro, eu percebi. Deportivo. Deportivo, independente. Dele melhor. neném. Começou as, as duas. I'm Lara Espanhola. Sério, <coughs> obrigada Ai, por ter eu vindo aqui. aqui. Não pode. Maravilhosa. Sério. Outra coisa, desculpa, eu tinha falado de muito, gente. tá comendo, falando. Mas é doida. Não, deixa eu aproveitar, gente, antes de finalizar, fazer a publi da Loach, minha loja. Hum. Tem presente pra você, tá? pessoal? Olha. Ó, loach.com.br, tá? Tem sapatos incríveis, confortáveis. Pra você aí, mulheres. Pra você aí, mulheres. Pra você aí, maravilhosa que tá assistindo a gente. Inclusive, dia das mães, ó, já, já sabe onde comprar presente, tá? Tem novidade, deixa aí no ar pra vocês, mas. que elas, né? falam não falo, não Senão a minha irmã me mata. Mas enfim, load.com.br tem o QR Code na tela. Vai lá pro site, entrega pro Brasil todo. Estamos com frete fixo de R$14,99. E. É cupom pode delas, 10% de desconto, tá? Arrasar é nas Arrasa, compras. Sim, é. sim, muito Uhul. obrigada de novo, mas uma vez. Obrigada boa. a vocês, Ai, obrigada. meninas, de verdade. Obrigada. Amei te conhecer melhor. Obrigada. Conhecer um pouco mais das histórias. Obrigada pelo espaço, obrigada pelo papo muito sincero, muito transparente, muito leve que é o mais importante. Obrigada a todo mundo que acompanhou, espero que vocês tenham gostado. Foi um prazer inaugurar esse novo ciclo, digamos, publicamente, em entrevistas sim. aqui com vocês. E contem comigo para chamar a Sandy, para chamar a Paola, <laughs> ou para voltar aqui quando tiver outros projetos. Não, mas parabéns por tudo. Obrigada. Nossa, eu, acho que tem, tem, eu ficaria aqui ó, mais horas falando. Tem tanta coisa. <laughs> tenta, não, tanta eu já falei coisa muito, pra gente. saber. Não, mas pode. A gente ama, tá? Quando fala. Podcast é. Sim, bem entendi. Isso. Ajuda, tá né? Estive tipo, tá. convidado ajuda. É, É, é. Tá ótimo. Podcast a gente não faz nada. Então. É, você viu? Vocês ficaram comendo, bebendo, né? Não é obrigado. isso que aconteceu e eu aqui consegui comer, coitada maravilhoso. Não, de coração, muito obrigada, seja bem-vinda a esse mundo obrigada. obrigada, gente, se inscreve lá que amanhã estreio o canal oficialmente e, por favor, gente, parte. se inscreve compartilha aí é, pra gente que trabalha com o YouTube, que depende desses números é muito importante. Então, se você quer ajudar, se você tem um carinho, é, não custa nada, você não paga nada, É de graça, é, é só clicar ali em inscrever-se, entendeu? Não marca o dedo. <laughs> é, mas, sério, parabéns, seja bem-vinda. parabéns pelo talento, pela trajetória, pela história, pelo, por tudo, pela representatividade, por tudo que você representa em todas as áreas da sua vida. Seja bem-vinda. Obrigada, é... muito obrigada, conte parabéns. Eu com a gente, tá? Que você tá bom, pensar. de verdade. Obrigada, amei. A Parabéns por tudo. Continue arrasando. Obrigada, Ai. eu amei essa amizade sincera, gente. <laughs> beijo. Beijo, beijo, gente. Beijo, até, até, até. amanhã. Tchau, tchau.